Boa noite a todas e todos. Nós daremos início ao oitavo encontro do ciclo de encontros 1922, Modernismos e Debate. Meu nome é Rodrigo Queiroz, eu sou um homem branco, de cabelo curto, castanho escuro, estou vestindo uma camisa xadrez e estou falando com vocês na frente de um fundo cinza claro e com fones de ouvido. Eu sou arquiteto, professor da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo e do Museu de Arte Contemporânea da Universidade de São Paulo. Esse oitavo encontro do ciclo de encontros 1922, Modernismo em Debate, vai tratar do tema Artes do Cotidiano, que diz respeito às relações de aproximação e afastamento das artes aplicadas ao temário da Semana de Arte Moderna de 1922. O ciclo de encontros 1922, Modernismos em Debate, tem o objetivo de promover uma revisão crítica da Semana de Arte Moderna de 22, contextualizando-a historicamente e examinando outras manifestações similares em diversas partes do país. Este ciclo é organizado pelo Instituto Moreira Salles, pelo Museu de Arte Contemporânea da Universidade de São Paulo e pela Pinacoteca. O evento se constitui por 10 encontros, sendo o encontro de hoje o oitavo. O evento tem como organizadoras as pesquisadoras Ana Gonçalves Magalhães e Heloísa Costa, do Museu de Arte Contemporânea da USP, Heloísa Espada e Ohana de Cássia Santos, do Instituto Moreira Salles, e Fernanda Pita e Valéria Piccoli, da Pinacoteca. Antes de dar início às falas e ao ciclo propriamente dito, eu vou passar algumas informações para vocês. Essa apresentação, essa mesa conta hoje com a participação dos intérpretes de Libras, Daniel e Vitor. A legenda vai ser veiculada pelos canais das três instituições do Facebook. O tempo previsto do evento é de 2 horas, o encerramento será às 20 horas. As perguntas da audiência devem ser redigidas no chat do Facebook das três instituições ou nos canais do YouTube também das três instituições. Acerca do formulário para contar presença, para efeito de certificados, assim por diante. Um link do preenchimento desse formulário também vai ser passado pelo chat e tem direito ao certificado aqueles que tiverem presença ou participação em 75% das mesas, ou seja, sete encontros do ciclo de 10. O evento está gravado nos canais do YouTube, tanto do Instituto Moreira Salles, como do MAC, assim como da Pinacoteca. Bom, dando início às três mesas, antes de apresentar a professora Joana, eu gostaria de dizer que a mesa contará com a participação da professora Joana Mello de Carvalho e Silva, Paulo César Garcês Marins e Amanda Tavares, nesta ordem. A primeira apresentação será da professora Joana Mello de Carvalho e Silva, que é professora associada da FAUSP, onde integra o programa de pós-graduação em arquitetura e urbanismo, é bolsista produtividade em pesquisa CNPq, PQ2, e líder do grupo de pesquisa CNPq, Arquivos, Fontes e Narrativas entre Cidade, Arquitetura e Design. Desenvolve pesquisas sobre neocolonial, arquitetura moderna e domesticidade, sendo autora, entre outros, do livro Ricardo Severo, Da Arqueologia Portuguesa à Arquitetura Brasileira, 2007. Cada palestrante terá 30 minutos, eu vou controlar o tempo por aqui, e ao final das três falas nós teremos meia hora de debate a partir das perguntas enviadas pelo chat. Isto posto, eu passo a palavra para a professora Joana Mello de Carvalho e Silva.
Boa noite. Vou começar parabenizando as instituições, agradecendo o Rodrigo pela apresentação, agradecendo também as organizadoras Ana Magalhães, Fernanda Pita, Heloísa Espada, Ohana Santos, Heloísa Costa e Valéria Piccoli pelo convite e a possibilidade de participar desse debate tão importante quanto qualificado na sua proposição e também realização, né? Eu vou começar a minha fala também com a minha autodescrição. Eu sou uma mulher de pele clara, dita branca, com cabelos compridos e ondulados castanhos, olhos da mesma cor e rosto quadrado. Uso óculos de aro cor de vinho, brincos curtos pendentes, prateados e visto um vestido colorido com tom vermelho dominante, gola alta. Atrás de mim, a gente pode ver de cima para baixo, da esquerda para a direita, um quadro com uma montagem fotográfica do Seminário Cemitério de São Cataldo, em Módena, que é projeto do Aldo Rossi, interpretado pela Valentina Tung, autora da imagem. A capa do disco do Gilberto Gil, O Eterno Deus Mudança, para atravessar tempos difíceis, é um apito de cerâmica de pássaro, uma peça do Vale de Jequitinhonha com um pássaro de duas cabeças. Um objeto da América Latina que veio da casa da minha avó quando ela faleceu, que eu não pude saber exatamente da onde era, e uma máscara africana com uma jiboia verde sobre ela. Ao pensar então a minha autodescrição, eu me dei conta como o conjunto de artefatos ao meu redor, que na verdade estavam aqui na parede de casa antes que ela virasse cenário para qualquer coisa, falam da minha formação familiar e também da formação na FAUSP e de referências culturais que estão diretamente ligadas, né, à Semana de 22 e a uma maneira de pensar o Brasil, objeto de discussão aqui desse ciclo de debate e sobre o qual eu tenho refletido desde a minha pesquisa de mestrado, quando eu me perguntava, né, por que dois movimentos arquitetônicos que se apresentavam como coesos e opostos entre si, o neocolonial e o moderno, ao pensarem o problema da identidade nacional, tomaram o mesmo ponto de partida, o período colonial, ou seja, o período de dominação portuguesa, para propor uma arquitetura moderna e brasileira. Ao longo da pesquisa, foi ficando claro que os dois movimentos não eram tão coesos assim quanto eu imaginava, e que se havia diferenças entre eles, não era possível pensá-los na chave da mera oposição, porque existiam pontos em comum centrais, diria mesmo fundantes, na construção das suas propostas, e que me levaram, é preciso reconhecer muito lentamente, a uma segunda pergunta. Mas afinal, que identidade era essa, né? Ou é essa? Lucas, se você puder já colocar a apresentação. Minha apresentação, então, está organizada a partir dessas duas questões. Obrigada. E está também feita em diálogo especial com alguns dos temas que estruturaram esse ciclo de debates, né? Aqui eu posso mencionar a identidade como problema, culturas urbanas, artes do cotidiano, o popular como questão, e afinal, o que é preciso rever? Eu falava que a princípio concebia esses movimentos, o neocolonial e o moderno, como perfeitamente coesos, mas o embate com os documentos logo foi tensionando essa visão, como, por exemplo, os projetos do arquiteto espanhol Antonio García Moya e do polonês Georg Schierenbeel, me diz o Google Tradutor, mas eu vou aqui pronunciar Prizirenbeel, já me desculpando, apresentados na sessão de arquitetura da semana de 1922. A diferença de caráter e de linguagem entre ambos é notável. Os temas dos projetos de Moya, templo, panteão, fonte, túmulo, ecoam ainda o cânone clássico na sua excepcionalidade e monumentalidade, que estrutura a disciplina arquitetônica de matriz acadêmica, embora a linguagem, já despida de ornamentação, fosse lida como moderna na época, em seu rompimento com o passado, em seu esforço de construir o novo e até mesmo estranhamento e dificuldade de classificação. A obra apresentada por Prizirenbeel, Taperinha da Praia Grande, por sua vez, trazia como tema uma residência unifamiliar. A sua classificação no título como simples abrigo, ainda que conflitasse com a suntuosidade da sua escala e riqueza de ornamentação, alinhava-se ao esforço de valorização da arquitetura nacional.
Aqui, o projeto de modernidade não implicava um rompimento com o passado, mas sim em releitura, ressignificação do momento fundacional da nação. Assim, além das diferenças que mencionei, as duas obras apresentavam projetos de distintos de renovação artísticas que estavam em disputa não apenas na Semana de Arte Moderna, nem naquele ano de 1922, mas estavam em disputa e presentes desde pelo menos a década de 1910, o que nos ajuda a compreender a presença desses dois arquitetos nesse evento, muitas vezes considerada estranha ou mesmo injustificada, bem como seu desaparecimento na história da arquitetura e da arte no Brasil e a sua recuperação muito mais recente. Moya, como bem mostrou Silvia Fischer, que infelizmente não pôde estar aqui com a gente, foi sempre lembrado e mais celebrado por Menotti Del Picchia, que acreditava ao arquiteto espanhol o primeiro grito de renovação da arquitetura brasileira, grito esse que abria caminhos para nomes gloriosos de Warszawski, Niemeyer, Artigas e outros consagrados modernistas, e que seria reconhecido e validado por nomes importantes do modernismo paulista, como o arquiteto Luiz Saia, e mesmo de autoras destacadas da historiografia, como Araci Amaral, que classificariam, né, e destacariam a maior inventividade poética de Moya em relação a de Pires e Rembrandt. O elogio era mais do que um reconhecimento no caso do Menotti. Era, na verdade, a afirmação de uma escolha acertada. Afinal, pouco mais de 6 meses antes da Semana de 22, em julho de 1921, o escritor sobre o pseudônimo Hélios destacava a originalidade do arquiteto, que seria, do seu ponto de vista, o representante mais puro das novas correntes estéticas, um poeta da pedra, um sonhador de coisas grandiosas e monumentais. De fato, poucos se dedicaram à sua obra, como mostra Silvia, nos artigos já mencionados, mas nada se compara ao silêncio que ainda paira sobre a obra de Jorge Pires e Rembrandt. Uma obra que não só dividia com Moya a sessão de arquitetura, como ocupava uma posição de destaque no saguão do Teatro Municipal, cuja disposição, rememorada por Ian de Almeida Prado em conversa com Araci Amaral, foi publicada em seu livro sobre a Semana de 22. Como vemos nessa imagem, pode passar, a maquete da Taperinha da Praia Grande está no centro da exposição, compondo um eixo principal da expografia que se inicia de quem adentra o saguão com Anita Malfatti até chegar em movimento ascendente a Mário de Andrade. Assim, a despeito da pouca repercussão que a semana teve à época e do fato de que a arquitetura foi ainda menos noticiada, merece nossa atenção a circunstância de que, na ideação do evento, a arquitetura parece ter ocupado um papel importante na afirmação de uma modernidade brasileira não futurista, em que o passado original tinha, afinal, lugar de destaque. Nessa construção, não é mera coincidência o fato de que Mário de Andrade tenha sido provavelmente o responsável pelo convite a Pires e Rembrandt para participar da semana, e quem sabe pela escolha da obra, Uma Casa, e pelo destaque da disposição estratégica. Já em julho de 1920, no último dos artigos dedicados à arte religiosa no Brasil, publicados pela Revista do Brasil, Mário de Andrade, como mostra Maria Lúcia Bressan Pinheiro, elogiava o projeto neocolonial de Pires e Rembrandt, a Capela de Montserrat, em Santos, afirmando que o artista soube beber na fonte tradicional, criou um delicioso projeto onde nem faltam os azulejos que os nossos arquitetos, em tão boa hora, hoje reabilitaram. Mário afirmava ainda que na esperança de um melhor futuro já se notava o tradicionalismo que se agita em nossa terra. Afinal, esta boa cidade de São Paulo já possui artistas que procuram descobrir nas páginas de pedra das igrejas centenárias o credo de um novo estilo. São justamente esses dois aspectos de sua argumentação, a criação de um novo estilo a partir de São Paulo e o seu tradicionalismo, que são recuperados por Mário em artigo publicado no dia de inauguração da Semana de Arte Moderna, em 13 de fevereiro de 1922, no qual ele afirma: "Vai começar hoje, enfim, a Semana de Arte Moderna. Um grupo de moços namorados da sinceridade vai apresentar numa manifestação de força coletiva única na América do Sul as novas orientações das artes, do tempo e do espaço.
Mesmo aqueles que seguem caminho diverso sente-se-ão satisfeitos de ver que a São Paulo cabe a primazia dessa manifestação. Era justo. As artes florescem sempre nas terras que apresentam um apogeu de progresso e de civilização. As terras inertes e decadentes não podem apresentar tais paroxismos. São Paulo toma, pois, também nas artes a dianteira arrogante que lhe cabe. A hegemonia artística da corte não existe mais. No comércio, como no futebol, na riqueza, como nas artes, São Paulo caminha na frente. Quem primeiro manifestou a ideia moderna e brasileira na arquitetura? São Paulo com o estilo colonial. Quem manifestou o primeiro desejo de construir sob novas bases a pintura? São Paulo com Anita Malfatti. Quem apresenta ao mundo o maior e moderno escultor da América do Sul? São Paulo com Brecheri. Onde primeiro a poesia se tornou o veículo da sensibilidade moderna, livre da guisalhada da rima e das correias da métrica, em São Paulo. Só na música, o Rio está mais adiantado com Vila Lobos. Como se viu nesse ciclo de debates, Mário de Andrade, no esforço em construir para São Paulo uma posição central também nas artes, compromisso que aparece na fala anterior de Menotti ao afirmar que São Paulo era reconhecido líder mental da nação, reivindicou uma primazia que não lhe sustenta frente a uma pesquisa histórica acurada, que tem mostrado que contemporaneamente, e mesmo antes, esforços de renovação artísticas pululavam pelo país. O mesmo ocorre na arquitetura, como mostrou Carlos Kessel, ao apontar que já em 1901, antes mesmo que Ricardo Severo professasse as palestras que inspiraram Mário de Andrade na sua louvação ao colonial, Ernesto da Cunha Araújo Viana já valorizava a arte e arquitetura no Brasil Colônia através de sua atuação como professor na Escola Nacional de Belas Artes e colaborador da imprensa carioca. Sem poder me aprofundar nesse ponto hoje, o que me interessa frisar é que a presença do neocolonial na semana de 22, por meio da taperinha desenhada por Pris Rembel, parece estar diretamente ligada à admiração que Mário de Andrade devotava à campanha de arte tradicional capitaneada pelo engenheiro português, que naquele ano de 1922, contudo, estava especialmente devotado a outro projeto, a fatura do projeto do Pavilhão de Portugal na Exposição Centenário da Independência do Rio de Janeiro, que, como sabemos, teve uma repercussão meio maior do que a semana na época. Desde os anos 20, quando lançou a série de artigos A Arte Religiosa no Brasil, já mencionada, Mário de Andrade manifestava o seu entusiasmo pela campanha de arte tradicional de Severo e sua preocupação com o pouco e mesmo descaso, destruição de marcos fundacionais das cidades brasileiras com a sua substituição por exemplares ecléticos ditos estrangeiros. Algo notável também aos olhos de Araújo Viana e muitos outros durante o rápido processo de urbanização em curso desde a virada do século XIX para o XX e o esforço de equiparar o país às nações ditas civilizadas, que abre todo um debate sobre qual a face mais adequada das cidades brasileiras. O problema da série de demolições para Severo, no que era apoiado por Mário de Andrade, que vai citar textualmente Severo em várias passagens desses artigos já mencionados, não residia na perda de monumentos, mas da arquitetura cotidiana. Por quê? Como o arquiteto explica na conferência de 1916, o caráter de uma cidade não lhe é dado pelos seus monumentos, colocados em pontos dominantes, grandes praças ou lugares históricos. Ligam esses locais às ruas e avenidas marginadas por casas de variados destinos. E são estas que dão, a característica arquitetônica da cidade. Com efeito, o monumento é uma exceção. A casa é a nota normal da vida cotidiana do cidadão, é como uma lápide epigráfica da sua ascendência e da sua história. Se algumas ou muitas dessas casas conservarem um cunho tradicional, o visitante terá uma impressão integral do caráter dessa arte e desse povo. Apoiando-se em Severo, Mário também acreditava que a arquitetura, por estar intimamente ligada ao modo de ser dos povos, desde as suas origens, aos seus usos primitivos, usos e costumes, estou aqui citando o Severo, seria capaz de
guardar e exprimir a história evolutiva de um organismo social, o cunho indelével da sua ascendência, o caráter dominante do seu ser moral. São palavras do Severo. Assumindo uma dimensão, então, de testemunho do passado, e nesse sentido de monumento, a taperinha de Prizerembel, que a despeito do sotaque francês era apresentado como pertencente ao estilo neocolonial brasileiro, participava da centralidade que a arquitetura assumia no contexto de afirmação e de disputas nacionais, como aponta Mariana Al-Assal na sua tese, ou seja, participavam com uma posição estratégica do momento de invenção ou imaginação da identidade nacional em seu duplo e dialético sentido de criação de um passado legitimador relacionado particularmente à esfera da cultura, bem como de símbolos contemporâneos socialmente reconhecíveis e apropriados nesse contexto classificados como modernos e brasileiros. Mas afinal, que identidade nacional era essa? Uma identidade de fundo romântico, afinada com a estética naturalista de Hippolyte Taine, para quem o homem deveria ser compreendido à luz de três fatores essenciais: o meio ambiente, no caso do Brasil, com a sua multiplicidade de climas e rica variedade de fauna e flora; a raça, entendida como um conjunto de caracteres físicos e morais permanentes que eram transmitidos de modo hereditário pelo sangue a cada nova geração; e o momento histórico. Compartilhando dessa compreensão, neocoloniais e modernos identificaram, no período colonial, um momento fundador de uma nova nacionalidade que ali se estabeleceu mesológica e racialmente. Se, como procurei mostrar em artigo recente sobre o tema, Severo enfatizava, a partir de uma perspectiva eugenista, a ascendência lusitana, minimizando e mesmo invalidando a contribuição de indígenas, negros e outros povos imigrantes na construção da nacionalidade brasileira e de sua arquitetura, Mário de Andrade, no campo da arquitetura, defende a herança lusitana foi transformada pela presença africana e que, por isso, deveria se creditar a originalidade da nossa arte e arquitetura à mistura de civilizações, à mestiçagem racial, cultural e estética. Rechaçada por Severo, essa mestiçagem é louvada também por Lúcio Costa, que, em diálogo com Gilberto Freire, afirmava que a arquitetura brasileira não podia ser entendida apenas como expressão do povo lusitano, em função da sua adaptação à grandiosidade do cenário americano e aos costumes mais simples e da largueza maior da vida colonial e de seu amolecimento, é um termo que ele usa, pela contribuição do índio e do negro. É interessante notar, a despeito das diferenças entre eles já apontadas, o fato de que, na consolidação do projeto historiográfico e patrimonial desenvolvido pelos modernos no campo da arquitetura sob a batuta do Lúcio Costa, há uma valorização do colonial, do jesuítico e das raízes portuguesas que serviu ao projeto de invenção da nação, que tendeu a constituir um povo uno, abstrato, pacificado, homogêneo. É um discurso e uma narrativa cujos documentos que os fundamentaram e difundiram, triste e ironicamente, atravessarão em breve o Atlântico para se fixar na antiga metrópole, numa viagem de um novo tipo de colonialismo que tem buscado aqui novas pepitas de ouro em forma de commodities culturais. Essa ênfase procurou estabelecer, como chama a atenção Márcia Chuva, cujo argumento eu vou aqui recuperar, a identificação de uma arte brasileira que pudesse se enquadrar na classificação tradicional da história da arte e do mundo ocidental. Assim, filiados a um racionalismo universalista que não desprezava as especificidades locais e comprometidos com um projeto de modernidade que se orientava por um ideal de civilização e progresso de matriz europeia, essas duas palavras aparecendo com bastante recorrência, né, no discurso desses modernos, o que era narrado como histórico e definido como patrimônio, fosse pelos neocoloniais, fosse pelos modernos, deveria promover um elo de integração do Brasil ao mundo civilizado, o que se processou por meio da identificação de valores universais e locais na produção artística colonial herdada pela nação brasileira graças ao vínculo com Portugal.
Na construção desse elo, uma cronologia foi traçada por Severo de modo a repetir as fases de periodização da Europa civilizada, forjando assim uma ancestralidade e uma herança que permitiam à nação brasileira prosseguir acompanhando sincronicamente, a partir de então, a evolução da arte universal nas palavras da Márcia Chuva. Eu já estou fechando. Com o tempo, os neocoloniais perderam a disputa pelo projeto nacional, fazendo com que Pirizirêmbio, do centro do debate, ou pelo menos da ideação que ele poderia se dar naquele saguão do Teatro Municipal, caísse à sombra do esquecimento, ao menos no âmbito historiográfico patrimonial, porque ele continuava produzindo com reconhecimento da clientela até seu falecimento, nos anos 50, se não me engano. Os modernos que, embora reconhecessem, os modernos que, embora reconhecessem a importância dos neocoloniais para a redescoberta do país, deles procuraram se distanciar na sua crítica aos princípios acadêmicos da arquitetura e a afirmação da superioridade de sua narrativa e produção arquitetônica. O que me interessa frisar aqui, contudo, é que os pontos compartilhados na definição da identidade nacional e no projeto de renovação artísticas antes mencionados eram compartilhados pelos dois movimentos a despeito das disputas e das divergências em seu esforço em engatar a produção nacional na trama da história das artes e da arquitetura ditas civilizadas e, portanto, de matriz europeia. Assim, mesmo que identifiquemos ganhos na produção moderna, na sua valorização do que era visto como atraso, na sua ampliação de referências, é preciso reconhecer que muita gente, muita coisa ficou de fora desse projeto nacional. Ficaram de fora os indígenas, os africanos de várias etnias e também estrangeiros de muitas nacionalidades. Ficaram de fora muitas outras formas de pensar e fazer arquitetura, cuja ausência ou pouca valorização naquela primeira metade do século XX pode ser compreensível, embora já houvessem dissonâncias que só agora começam a ser ouvidas, como mostraram muitas das falas que me antecederam, mas que hoje são inadmissíveis no compromisso que temos ao fazer história, de narrar outros discursos e acontecimentos, mas também de pensar o presente e projetar outro futuro menos excludente, eurocêntrico e elitista. Se há algo de bom nesse momento terrível que estamos vivendo, é o fato de que o mito da modernidade brasileira se desfez ou perdeu muito da sua força. Fomos obrigados a nos rever, a encarar um país muito diferente daquela imagem idílica há muito cristalizada. Cabe a nós seguir resistindo e construindo outras histórias, como as muitas que foram apresentadas e ainda o serão nesse seminário tão oportuno. Obrigada. Obrigado, Joana. Enfim, seguindo, eu vou chamar o professor Paulo César Garcês Marins, que é historiador, doutor em História Social pela USP. Enfim, eu acho que tem algum microfone aberto aí de alguém. Bom, isso. É, docente e membro do corpo de curadores do Museu Paulista da USP e docente dos programas de pós-graduação em arquitetura e urbanismo e em museologia da USP. Pesquisador do projeto temático FAPESP, coletar, identificar, processar e difundir o ciclo curatorial e a produção do conhecimento. O professor Paulo César Garcês Marins vai apresentar palestra Art Nouveau, Limites de uma Linguagem Moderna no Brasil. Desse modo, eu passo a palavra para o professor Paulo. Bom, boa noite a todas e a todos. Meu nome, como o Rodrigo fez a gentileza de me apresentar, eu também já agradeço a ele. Paulo Garcês Marins, eu sou um homem branco, de cabelos grisalhos, barba grisalha, estou usando óculos, uso uma camisa branca com colete azul e estou num escritório com uma estante atrás, de mim. Eu, naturalmente, também começo agradecendo, além de todos, né, que estão nessa mesa comigo, com o qual eu tenho o prazer de partilhar, e também com toda a equipe de apoio. Agradeço muito às organizadoras,
a Ana, Luísa, Valéria, Fernanda, Heloísa e Johanna pela gentileza de terem me convidado e também para que eu pudesse falar um pouco sobre o Art Nouveau, que é um tema a qual eu me dedico já há muitos anos, em função de um estudo longo já de mais de 10 anos, que eu ainda não publiquei, sobre um arquiteto italiano que atuou no interior do estado de São Paulo, Gerardo Bozzani. E em função dessa pesquisa já bastante extensa, né, eu tenho procurado refletir, afinal de contas, sobre qual a inserção da Art Nouveau no Brasil, a partir dos seus agentes, a partir daqueles que solicitaram e de alguma maneira contrataram, adquiriram obras vinculadas a esta nomenclatura, né, que é uma nomenclatura da história da arte. E claro, né, portanto, pensar também naquilo que cabe a este evento, a qual tenho a honra de participar e para o qual, então, vou procurar colaborar dentro da perspectiva de pensar essa expressão, né, que diz respeito a uma produção que se desenrolou na Europa a partir da década de 1995, do ano de 1995 aproximadamente, da década de 1990, teve seu ápice na Exposição Internacional de Paris de 1900, tendo uma cobertura muito ampla nas suas manifestações, envolvendo arquitetura, artes decorativas em inúmeras variáveis. Aliás, essa própria divisão, né, entre arquitetura, pintura, escultura e artes decorativas era algo que os diferentes grupos ligados ao que nós chamamos de Art Nouveau combatia muito, não é? Se previa então uma desierarquização do sistema artístico proveniente das academias, já com uma longa tradição na Europa Ocidental. Enfim, foi um momento de triunfo absoluto, de visibilidade de mercado para artistas dos cartazes, como Chá, do Vidro, de mobiliário, de tecidos, da própria pintura e da arquitetura, enfim, em que de alguma maneira se procurava revirar aquilo que se tinha até aquele momento como repertórios. O nome Art Nouveau, para aqueles que já têm algum contato, não é, remete-se, claro, a uma vertente específica desta produção que foi desencadeada na Europa e depois ganhou muitos outros espaços do planeta, a partir, claro, de uma inserção francesa e belga, o nome diz isso, né, Arte Nova, e essa dimensão justamente procurava indicar que os integrantes do que nós chamamos de Art Nouveau procuravam ser novos. Portanto, estava nesse grupo, assim como nas outras nomenclaturas, Liberty na Inglaterra ou na Itália, Liberdade, né, de novo uma dimensão de novidade, né, de transformação, de ruptura, o estilo jovem na Alemanha, ou secessão, ruptura, corte na Áustria, enfim, modernismo em catalão, no que hoje é a Espanha. Enfim, são várias nomenclaturas, e todas elas se autodefiniam já naquele momento como propostas de ruptura, propostas de transformação, propostas de negativa de repertórios decorativos baseados sobretudo nas linguagens historicistas, nos neos do século XIX, que alcançavam todas as variáveis: artes gráficas, mobiliário, joalheria, produção vidreira, vitrais, louças, tapeçaria, enfim, todas essas vertentes, de alguma maneira, estavam também enlaçadas nas linguagens historicistas das chamadas belas artes. E esses diferentes grupos, com uma atenção muito grande às práticas artesanais e dialogando de maneira muito cautelosa com os processos de industrialização que estavam em voga na Europa, procuravam, como também os sistemas da Art and Crafts na Inglaterra, revalorizar certos fazeres manuais, uma delicadeza no trato dos materiais e uma valorização dos objetos não seriados, embora grande parte desses circuitos, desses países que eu mencionei, se integravam também a uma produção seriada, ou pelo menos semi-seriada. Art Nouveau, portanto, não é, ela sinaliza, claro, não é, uma vontade de ruptura que, aliás, não é exclusiva dela,
mas, sobretudo, não é exclusivo daquilo que nós chamamos de vanguardas, ou, sobretudo, aqui no que diz respeito a nós e a esse circuito de discussão aqui em São Paulo, proposto, né, de alcance nacional, de modernismo, ou seja, né, de desafio, no fundo, de que a ruptura estaria sempre muito ligada a certas correntes de vanguarda, sua assimilação aqui em São Paulo em 22 e em outros contextos nacionais também normalmente vinculados às escolas de vanguarda, não é? aos ambientes de vanguarda, melhor dizendo, de rupturas. E claro, né, falar aqui também implica, hein, de alguma maneira, pensar o que, apesar disso tudo, Art Nouveau tem a ver com 22, né, porque, como eu acabei de dizer a vocês, Art Nouveau se situa sobretudo na passagem do século XIX para o século XX, com alguns desdobramentos extensos, né, isso vai chegar aqui no Brasil até praticamente o início da década de 20, embora aqui no Brasil Art Nouveau tenha tido uma sobrevivência, assim como na Argentina, um pouco maior do que na Europa. De qualquer maneira, eu certamente devo, né, parabenizar o interesse, né, das organizadoras pela Art Nouveau, porque é fundamental, isso já tem sido praticado aqui em todos os encontros anteriores a esse, desafiar as cronologias, né, ou seja, entender que há muitas intenções modernas, portanto, entender que o próprio modernismo brasileiro, não é, isso já é proposto há muitos anos, o professor Araci Amaral deixa isso muito claro, não é? A Semana de 22 é um moderno que será muito diferente de outros modernos, já de 26, de 28, há muita distinção entre todas essas modernidades, aqui mesmo na experiência dos circuitos intelectuais e artísticos de São Paulo, é? Para tomarmos um exemplo, ou seja, é fundamental desafiar essas cronologias do moderno, levando, enfim, não é, essas discussões, essas dilatações para outras geografias, não é? Portanto, foi muito claro até aqui também a discussão sobre a não centralidade necessária, né, de São Paulo, ou mesmo do Rio de Janeiro, enfim, há intenções modernas que estão, de alguma maneira, pipocando no país inteiro, não é? Assim como na própria Europa isso se dá. Mas também, enfim, um desafio que procura olhar outras linguagens, mas sobretudo também desafiar historiografias, que de alguma maneira colocam, no caso específico da minha fala, do meu interesse aqui, Art Nouveau sempre numa condição secundária nas narrativas da arte nacional, e é claro que isso se coloca como um ponto de questão e que nós podemos de alguma maneira enfrentar como agendas de pesquisa, isso já vem de alguma maneira sendo sinalizado por alguns estudos importantes. É importante também dizer que pensar Art Nouveau significa desafiar também essa associação muito direta entre vanguardas e a modernidade ou a vontade de ser moderno. Se pensarmos que Art Nouveau tem nas suas nomenclaturas mesmo essa intenção, né, de transformação e de virada, é claro que isso de alguma maneira, né, já foi apontado por certos historiadores mais recentes, como Jean-Pierre Epron, na França, é muito claro no livro dele, essa vontade de ser moderno estava já na própria arquitetura eclética. Né? Estava, inclusive, já nas linguagens historicistas da arquitetura, ou mesmo da pintura. Ou seja, a consciência do seu tempo, das transformações do seu tempo, e, sobretudo, de criação e adaptação em relação às demandas do próprio tempo, são, de alguma maneira, entranhadas em diversas linguagens artísticas ao longo do século XIX e ao longo também do século XX, sem que nós estabeleçamos o começo da modernidade muito claramente a partir das vanguardas. Né? No caso da Europa e dos Estados Unidos, sobretudo de contextos da Europa Ocidental. Isso já é muito revisto na historiografia, 40 anos, 50, mas aqui no Brasil, de alguma maneira, ainda a prevalência do modernismo se coloca como um corte, né, de que a partir deles e das vanguardas e da assimilação e transformação das vanguardas no Brasil se praticaria, então, a vontade de ser moderno. Mas é óbvio que isso precisa, e já vem sendo revisto, é importante deslocar mesmo essa discussão para a esfera do ecletismo. Lembro, por exemplo, a publicação recentíssima do livro da historiadora da arte Eliana Gotti Salgueiro,
A Casaca do Arlequim sobre a concepção e construção de Belo Horizonte, que são expressões rigorosamente entranhadas de uma vontade moderna. O livro acabou de ser publicado pela EDUSP e pela UFMG. E é claro que, enfim, isso implica em colocar realmente, né, algumas questões conceituais em xeque. No caso da Art Nouveau, o Nicolaus Pevsner, que é um dos grandes historiadores da arte, da escultura, inclusive da arquitetura no século XX, ele já, num livro clássico dele, indispensável, chamado Os Pioneiros do Desenho Moderno, já colocava Art Nouveau dentro desse caráter matricial das linguagens modernas e que, de alguma maneira, já tinham ali, por exemplo, na noção de deshierarquização das artes, ou seja, em estabelecer-se uma postura equânime entre as antigas belas artes e as artes aplicadas. Só isso já era uma demolição de um sistema mesmo, de poder e de um sistema institucional enrijecido nas academias ao longo da Europa toda, ocidental, Europa Central e Europa Oriental também, né? Ou seja, a ideia de que o caráter artístico estaria em tudo, é esse inclusive o nome de um dos grupos importantes na França, do qual um dos nomes mais célebres é Charpentier, um grande artista moveleiro, cuja obra talvez mais conhecida seja uma sala de jantar que está exposta no Musée d'Orsay, desde a inauguração desse museu. Foi desmontada uma sala, não é? E remontada ali dentro do museu, feita por Charpentier. O grupo ao qual ele se vinculava, L'Art d'Antou, justamente imaginava que a antiga diferença entre belas artes e artes aplicadas e entre arte e artesanato, e artesania e artesão, deveriam estar eliminadas, né? Ou seja, a arte estaria equanimemente em todos esses setores. Ou seja, uma proposta realmente muito radical, não é? Nas rupturas e, sobretudo, praticada e recebida em marcadores geográficos muito específicos, não é? E aí lembro uma contribuição fundamental de Eric Hobsbawm, que é normalmente lido a partir da sua produção de história econômica, de história política, mas que tem um texto fabuloso, publicado, muito curto, publicado num catálogo sobre uma exposição dedicada a Art Nouveau, realizado no Victoria and Albert Museum, em Londres, em que, nesse texto, ele sinaliza o quanto nós precisamos ler a Art Nouveau a partir de uma necessária intersecção dessa linguagem com os contextos sociais e socioeconômicos e também políticos aos quais estas linguagens estavam vinculadas, e sobretudo também a partir daí entender certas resistências conceituais mesmo à Art Nouveau dentro da historiografia da arte e da arquitetura, incluindo a do século XX e do começo do século XXI, quando ele escreve já esse trabalho. Ou seja, ele sinaliza que a Art Nouveau é sobretudo praticada em cidades europeias fora dos centros políticos de poder, fora dos lugares justamente em que as hierarquias artísticas, mas não apenas elas, as hierarquias políticas, as hierarquias sociais eram muito rígidas. Ele, de uma maneira que é muito inédita, não é, muito reveladora, aponta sempre a importância da Art Nouveau em cidades quase opostas a essas cidades centrais. Barcelona, oposta a Madrid, a corte e a sede do sistema artístico e político. Glasgow, em oposição a Londres, uma cidade em que Art Nouveau praticamente foi irrisória. Aliás, como Art Nouveau foi também bastante pouco recebida em Madrid. O quanto Art Nouveau marca Nancy, uma cidade industrial, burguesa, do que restava da Alsácia, que permaneceu sob a França depois da ocupação alemã decorrente da Guerra Franco-Prussiana. Essa cidade Nancy, marcantemente Art Nouveau, em relação a Paris, uma cidade em que Art Nouveau esteve presente, mas que encontrou fortes resistências, né? Sobretudo era uma linguagem ligada a restaurantes, a cafés, a casas, mas dificilmente a outros equipamentos urbanos
mais solenes. Ele aponta, inclusive, a importância, não é, da Art Nouveau em Turim e em Milão, duas cidades industriais, em que o Liberty italiano, o estilo floreale, foi extremamente importante, em oposição a Roma, em que a Art Nouveau também foi miseravelmente aceita, não é? Ela é muito pontual, mesmo no prédio da Câmara de Deputados, não é? Ela aparece de uma maneira comedida. O mesmo pode-se dizer em relação a Viena e Budapeste, não é? Budapeste é uma cidade em que a Art Nouveau também foi muito mais praticada e assimilada do que Viena, uma das cidades que a Art Nouveau é também central na sua própria narrativa, na ocorrência, mas que, isso é muito claro também na historiografia já de 40 anos para cá, a Art Nouveau sempre muito vinculada a partir dos que comandavam as encomendas ou dos consumidores, muito vinculados às elites judaicas, que eram consideradas, enfim, marginais dentro do sistema da corte. Não eram grandes industriais, banqueiros, intelectuais, mas fora do núcleo central. Ou seja, mesmo numa cidade em que a Art Nouveau foi importante e era sede de poder, como Viena, não era praticado nos prédios oficiais, muito menos pela aristocracia ligada à corte. E, por fim, nós podemos lembrar de Moscou mesmo, né? Uma cidade em que a Art Nouveau é também muito importante, e em contraponto a São Petersburgo, em que essas linguagens novas de ruptura, de novidade, nunca conseguiram se enraizar de maneira expressiva. Esses apontamentos de Hobsbawm, né, vão nos levando, portanto, os olhos para essa produção radical, inovadora, e que, de alguma maneira, aqui também no Brasil, teve algumas dificuldades para ser assimilada, praticada. Nós temos tempos muito curtos, eu vou projetar aqui um PowerPoint, vou pedir apenas para que me confirmem, né, se ele estará disponível assim que eu subir, porque eu paro de ver, né, a imagem e eu não vou conseguir ter essa certeza. Só peço para alguém que está na coordenação, Rodrigo, se você puder, confirmar para mim se a tela subiu. Será que foi? Está aparecendo, gente? Sim. Oba, muito obrigado. Eu escrevi aí no chat. Ah, eu não enxergo, porque agora eu só enxergo a minha própria tela, Rodrigo, por isso que eu não respondi. O que nós vemos aqui? Nós vemos uma garrafa de Eliseu Visconti, né? Um pintor que nós temos muito na memória, não é? Ele foi um grande artista também da virada do século aqui no Brasil, autor de uma obra marcantíssima, não é, nas narrativas nacionais, que é Juventude, que pertence ao acervo do Museu Nacional de Belas Artes, pintou o forro do próprio Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Enfim, um pintor que está inscrito em todas as narrativas artísticas brasileiras. Mas ele também fez essa garrafa, né? Uma garrafa que foi seriada, não é? Ela foi produzida em diversas cores, para ser distribuída na cerimônia de inauguração, né, nos eventos de inauguração do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, em 1909. Essa garrafa, que mostra características óbvias, não é, da Art Nouveau, como a evocação da figura feminina, a sinuosidade dos cabelos, as formas vegetais que marcavam, não é, a linguagem, sobretudo, da Art Nouveau na Itália, na França e na Bélgica, mostra, no fundo, que para o próprio Eliseu Visconti, muito próximo das turbulências artísticas na França e em Paris, ele próprio, né, se deslocou para aquilo que era considerado uma arte menor. Ou seja, o artista que concebeu, ao mesmo tempo, o grande forro, não é, a dança das horas, no carro de Apolo, que coroa a plateia no Teatro Municipal do Rio de Janeiro, o pintor, portanto, ele faz a garrafa. Ou seja, ele próprio transitava entre as belas artes e esta artesania, não é, como se poderia julgar antes, não é? Mas ele desafiava ele próprio as hierarquias e não temia ser simultaneamente o produtor da grande pintura e, ao mesmo tempo, de um objeto, enfim, decorativo, que foi elevado como
souvenir pelas famílias e ainda hoje se distribuem, né, em herdeiros e aparecem em leilões, etc. Enfim, esse objeto, né, ele já demonstra, de alguma maneira, o quanto as possibilidades de ruptura se insinuavam no Brasil, mas que vão encontrar certamente um terreno mais difícil. E eu tomo o próprio Teatro Municipal do Rio de Janeiro para essa narrativa muito rápida, né, que eu tenho que fazer aqui com vocês. Rodrigo, quando eu estiver aí apertando, já faltando 5 minutos, você me avisa se é que eu já não estou. Nós vemos esse projeto, que foi apresentado em 1904, no concurso de projetos do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, e projeto esse que é bastante ousado, em relação, sobretudo, àquele que ganhou, né, que é um projeto muito conservador, muito próximo da Opéra Garnier de Paris, a partir dos seus partidos decorativos, da sua organização. Este projeto, muito diferente, marcado por essas oscilações muito grandes de formas curvilíneas que se projetavam para fora do volume do prédio, para o alto, através desses frontões recortados em curva, um coroamento lá em cima, não é, da área técnica, atrás da plateia, e vejam que aqui está, não é, a divisão clássica da Opéra Garnier, aqui as áreas de circulação e recepção, depois a plateia, depois o bloco técnico, mas tudo isso muito, muito transformado por formas até então não comuns nos teatros de ópera. Esse projeto ele não foi aceito, embora ele, sob todos os ângulos, possa ser considerado um projeto extremamente revolucionário para aquilo que poderia ter sido, não é, uma obra de projeção hoje, por exemplo, internacional, muito mais sedutora do que o Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Mas, claro, não é? Ou seja, esse tipo de ruptura, não é, nas formas arquitetônicas, num tipo de repertório que não era reconhecido facilmente pelas elites locais, que de alguma maneira se aproximavam das transformações da arquitetura eclética a partir dos exemplos parisienses, mesmo em Paris esse projeto seria considerado extremamente ousado, né? Aqui nessa outra visão, né, um balé de esculturas no alto, quase como o próprio carro de Apolo puxando as horas, né, de Visconti, um tipo de grandeza da volumétrica, ascensional da área de acolhimento até a área técnica, que também era completamente diferente do sistema estabelecido por Garnier, muito mais baixo, né, do que essa operação toda grandiloquente, ou seja, um projeto que fugia completamente dos parâmetros normais de um teatro de ópera, fugiu tanto que não foi aceito, né? Vejam o interior da área de distribuição que leva ao foyer superior, pisos com formas muito soltas, esse coroamento, né, praticamente uma forma orgânica, um esqueleto, ou uma couraça de inseto, ou seja, muitas propostas fora daquilo que se podia imaginar dentro das linguagens historicistas ou das sínteses ecléticas, que ganha certamente um interesse muito grande justamente, não é, pela criatividade e pela dimensão de ruptura, aquilo que era o padrão, mas, claro, não é, foi também essa provavelmente a razão pela qual o projeto não foi aceito. Tomo, né, enfim, de alguma maneira, esta imagem frontal para que nós guardemos esse tipo de frontão com esta saliência circular em cima, que de alguma maneira nos remete a esta casa, que ficava no local aqui na cidade de São Paulo, onde hoje fica o Conjunto Nacional, na esquina da Rua Augusta, da Avenida Paulista, da Rua Padre João Manuel, com Alameda Santos ao fundo, é um lugar muito marcante na cidade de São Paulo, e era no início do século, quando essa construção foi projetada pelo mesmo Victor de Bugras, que fez o projeto do Teatro Municipal que nós acabamos de ver, arquiteto esse francês, nascido no Pays de la Loire, na França, na cidade de Sarthe, em 1868, e que morre em Teresópolis, em 1933, ele se estabelece no Brasil, depois de passar pela Argentina, e ele vai introduzir nessa cidade de São Paulo
que era uma cidade emergente e cheia de elites emergentes, que de alguma maneira não estavam vinculados àquilo que poderia se considerar aristocracia local, vinculada à cafeicultura ou às velhas linhagens do período colonial. Esse era o caso de Horácio Sabino, de América Sabino, o casal que encomendou essa casa. Eram novas elites da cidade que, de alguma maneira, se sentiam confortáveis, não é, para se vincular a essas linguagens naturalistas, muito ousadas, que previa quatro fachadas diferentes para a construção, tratadas de tal maneira imponentemente, as quatro, que nós poderíamos entender que são quatro frontispícios. Não é um frontispício com três fachadas de menor importância, mas são quatro frontispícios. Não é uma casa que tinha nesta fachada voltada para Paulista essa varanda muito marcante, mas, enfim, a lateral para a Rua Augusta era também ela muito significativa, poderia eventualmente ser a própria fachada principal, inclusive a porta de acesso à casa ficava aqui. A fachada posterior, a fachada de serviço, não é exatamente qualquer coisa, não é? Também é ela muito cuidada do ponto de vista arquitetural, com tratamentos importantes de serralheria e de ornamentação de estuque e da própria constituição do frontispício, que lembra do Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Ou seja, não é um tratamento todo fora do padrão, não é, de uma construção que deveria ter uma fachada mais cuidada, principal, um frontispício. Essa casa era toda cheia de ousadias, como era também, né, as colunas que sustentavam. 5 minutos, Paulo, desculpe. Obrigado, Rodrigo. Que protegiam, né, a fachada voltada para a Avenida Paulista. Eram árvores feitas de argamassa. O Jardim de Inverno, marcado também pelos coups de fouet, não é, as chicotadas, que são características da linguagem na Nouveau, na França e na Bélgica. Enfim, um tipo de ousadia que ele também praticou nessa outra construção importante, que acolheu o colégio Desoazô, aqui em São Paulo, a chamada Vila Uchoa, na esquina da Rua Caio Prado e Augusta, que é de São Paulo. É justamente nesse terreno hoje que está sendo construído o Parque Augusta, alvo de tantas disputas aqui na cidade. Uma casa que sintetizava arquitetura de cottages, com torreões de alguma maneira historicistas, ou até mesmo com gosto neomanuelino, mas que no interior ele próprio previa essa dissolução de paredes, não era praticamente uma arquitetura vazada em vidro, com móveis que ele tinha também desenhado, sempre nesta linguagem Art Nouveau francesa ou belga. Enfim, um tipo de arquitetura muito sedutora, que de alguma maneira alcançava certos segmentos específicos da cidade e também lugares em que a arquitetura podia ser mais ousada, como é própria da própria Avenida Paulista. A Avenida Paulista, ao contrário do que se diz, não era um lugar privilegiado das elites cafeiculturas antigas, daquilo que é a aristocracia local, né, ou do que se mimetiza como uma aristocracia europeia aqui em São Paulo. Isso ocorria, sobretudo, em Higienópolis e nos Campos Elíseos. A Avenida Paulista era o lugar do triunfo das elites emergentes, inclusive das elites vinculadas à imigração. E é não de graça que a Avenida Paulista terá grande parte das construções Art Nouveau mais ousadas. A Avenida Higienópolis terá duas, uma delas a Vila Penteado, né, a sede da FAO, pertencente a um velho cafeicultor, a família Álvares Penteado, mas muito mais pontual. A Avenida Paulista teve vários, né, inclusive nesse tipo de exercício de uso de estrutura metálica, que deixava a arquitetura muito leve. É também um projeto de Bugras, mas que, de alguma maneira, o interior da casa é muito tradicional, né, com cômodos quadrangulares, eram casas para alugar, mas que já podiam, enfim, se beneficiar desse tipo de linguagem e de ousadia, de técnicas materiais, que ele vai, inclusive, utilizar em outras construções, como é o caso desta estação ferroviária, que é tombada, a estação ferroviária da linha da Estrada de Ferro Sorocabana, em Mairinque. Estação essa que é muito presente nas nossas narrativas de arquitetura, porque ela é uma construção inaugural em concreto armado. E por isso, e aí Art Nouveau se torna um problema nas nossas narrativas, já a partir deste exemplo, muitas vezes isso é evocado como um proto-modernismo, ou seja, como se Art Nouveau
e as suas variáveis, não é, aqui mais próximos de linguagens da Europa Central ou do norte da Itália, como se elas não tivessem nenhuma autonomia, ou seja, como se a modernidade estivesse sempre no modernismo e Art Nouveau fosse, de alguma maneira, um passo antes, não é? Como é também, de alguma maneira, o proto-modernismo na literatura, nós tendemos a estabelecer marcações muito rígidas, e essa construção, seja do ponto de vista da linguagem formal, seja do ponto de vista da técnica arquitetônica, das estruturas também metálicas de sustentação, das marquises muito lisas, ou do coroamento, da própria fonte das letras, não é? Mayrink, toda ela marcada por uma vontade de inovação, não é? De transformação e de vinculação às possibilidades tecnológicas que era possível a Victor de Bigard usar em 1906 como arquitetos da Art Nouveau na Europa. Isso é lido por vezes como proto alguma coisa, não é? Como se isso não fosse efetivamente moderno. E por várias razões nós temos, não é, que entender que essa arquitetura é moderna sobre múltiplos aspectos, tanto do ponto de vista formal quanto do ponto de vista tecnológico mesmo, técnico. O tempo é curtíssimo, né, mas eu ainda passo a vocês alguns outros exemplos, já agora no Rio de Janeiro, de um outro arquiteto, Virzi, um arquiteto italiano, nascido em Palermo, que faleceu em São Paulo em 1954, e que vai introduzir também as linguagens da Art Nouveau na cidade do Rio de Janeiro. Nós reconhecemos pela arquitetura, mas isso escorria-se para dentro da casa, né? Das grades às maçanetas, aos móveis, ou seja, os projetos eram complexos, e neste caso especificamente, um projeto fabril, o Elixir de Nogueira, que ficava na Rua da Glória, no centro do Rio de Janeiro, nas portas da Zona Sul. Essa arquitetura, como é fácil perceber para todos nós, né? Um prédio de 1915, é absolutamente... enfim, contrastivo àquilo que se fazia nas linguagens historicistas, um prédio muito ousado pela organização de volumes na fachada, pela própria modenatura dessas fachadas, né? Ou seja, um tratamento fora daquilo que se ensinava nas academias, com muita liberdade. Aqui uma fotografia logo antes da sua demolição, mostrando, enfim, esses desafios, não é, de se lançar as estruturas para o alto através dessas superfícies ornamentais metálicas, formas que eram sem lastro na história, uma arquitetura que inclusive tinha tanta força visual e apelo que acabava sendo postalizada, não é, como uma marca da própria fábrica do Elixir de Nogueira, que era contra a sífilis, aliás, mas da própria cidade do Rio de Janeiro, né, um marco da modernidade, um uso muito inovador e pouco usual também das esculturas para ornamentação da fachada, inclusive esculturas fora também do padrão morfológico e de proporções da arquitetura, da escultura acadêmica, ou seja, era uma escultura que ela própria tinha vontade de ruptura muito grande. Esse edifício foi derrubado em 1969, embora ele estivesse tombado, ele foi destombado e derrubado. Virzi também é o autor da casa litorânea na Avenida Atlântica do Barão Smith de Vasconcelos. Paulista, já vou terminar, Rodrigo. Ele Oi, é Paulo. Ele é o avô da Marta Suplicy, não é? E pelas características externas, nós vemos essa vontade muito grande também de romper parâmetros que dentro da casa não acontecia necessariamente. Por um lado, as figuras femininas e a liberdade, por outro, uma evocação do passado português. E a última construção dele que resta, e a minha última imagem, o Vilino Silveira, esse sim tombado, que de alguma maneira mostra, enfim, que tanto São Paulo quanto o Rio de Janeiro tiveram uma adesão importante em lugares emblemáticos da cidade, aqui é a Rua do Rússia, no litoral da cidade, né, agora já aterrado, e que permite, portanto, que nós, se quisermos recuperar essa arquitetura, sobretudo em imagens, porque o desapreço a essas novas práticas modernas foi tão grande, não é, que inclusive levaram a um destombamento, o que faz também que o nosso trabalho de discussão dessas cronologias seja um pouco de historiador ou mesmo de arqueólogo, né?
escavando tecidos e restos do passado para que nós possamos, enfim, entender uma sociedade que recebia outras modernidades, praticava outras modernidades antes das nossas cronologias tradicionais e, sobretudo, aquilo que está sedimentado na historiografia. Agradeço a atenção, desculpe aqui o atraso. Obrigado, Paulo. Enfim, a audiência deve estar me odiando, né, porque cortar o Paulo justo na hora do Virzi, que é o, digamos, o psicodélico surrealista do Arnouveau, mas enfim, depois a gente retoma. Agradeço ao Paulo e passo a palavra para Amanda Tavares, que é pós-doutora em artes e doutora em História e Crítica da Arte pela UERJ e mestra em Teoria e História Literária pela Unicamp. Em seu doutorado, analisou as ressonâncias entre as obras de Cecília Meirelles e Vieira da Silva. Em seguida, pesquisou sobre o artista português Fernando Correia Dias, fundamental na formação de Cecília, integrando o projeto Unfolding Art History in Latin America, apoiado pelo programa Connecting Art Histories da Getty Foundation, coordenado também pela UERJ. A apresentação da Amanda Tavares tem o título Correia Dias, um artista à deriva. Sendo assim, eu passo a palavra para a Amanda e, se porventura faltarem 5 minutos, se ela ocupar os 30 minutos, eu aviso ela também. Obrigado. Obrigada, Rodrigo, pela apresentação. Então, meu nome é Amanda, eu sou morena, tenho cabelo cacheado na altura dos ombros, uma franja curta, um cabelo proeminentemente grisalho. Estou aqui na sala da minha casa, numa encruzilhada entre a sala, o corredor e a cozinha. Tenho uma camisa branca, listrada, branca e azul, e uso óculos de aros rosa e marrom. Eu inicio agradecendo imensamente ao convite da Pinacoteca, do MAC USP e do Instituto Moreira Salles, e parabenizo as instituições tanto pela proposta desse ciclo, quanto pela iniciativa de incluir nesse debate pesquisadores e pesquisas de gerações mais recentes, considerando sobretudo o contexto nebuloso em que elas precisam ser levadas adiante, sem financiamento e um momento tão diverso. Saúdo os colegas e mestres com quem tenho a honra de dividir essa mesa, e agradeço também a Oswaldo Macedo de Souza, que tem sido um importante interlocutor sobre a obra de Correia Dias, e a Carlos Martins, pelo modo como tem me ajudado constantemente a olhar. O meu encontro com a obra de Correia Dias decorre do que a Ana Maria Gonçalves chama, no prólogo de Um Defeito de Cor, de serendipidade. A palavra, abre aspas, usada para descrever aquela situação em que descobrimos ou encontramos alguma coisa enquanto estávamos procurando outra, mas para a qual já tínhamos que estar, digamos, preparados. Ou seja, precisamos ter pelo menos um pouco de conhecimento sobre o que descobrimos para que o feliz momento de serendipidade não nos passe despercebido. Interessada na obra de Cecília Meirelles e no seu diálogo com a artista de origem portuguesa Maria Helena Vieira da Silva, me chamava a atenção a menção muitas vezes vaga e imprecisa na bibliografia sobre a poeta, aquele que havia sido o primeiro marido de Cecília e que tinha ilustrado obras suas, além de ter participado de projetos importantes em parceria com ela. Àquela altura, as questões que me perseguiam e que me preparavam para aquele encontro giravam em torno, da atuação de artistas intelectuais no proeminente mercado editorial da década de 20 e 30, 2, do interesse pelo que se convencionou chamar de arte, cultura popular, e o agenciamento dos elementos simbólicos e materiais de tradições da matriz africana e indígena, e, por fim, 3, dos fluxos e refluxos entre Brasil e Portugal nas primeiras décadas do século XX. Nesse sentido, atravessado por aquilo que me interessava pensar a partir da obra da própria Cecília, o encontro serendíptico com Correia Dias apontava não só a interlocução e a reverberação entre ambos, mas também a amplitude, diversidade e dispersão da obra do artista, que durante cerca de 2 décadas teve atuação expressiva e múltipla no Brasil, gozando de grande prestígio e reconhecimento desde a sua chegada, em 1914, até a sua morte prematura, em 1935.
esquecido e inesquecível. Essa alcunha conferida a Correia Dias por Arnaldo Saraiva, no título de seu pequeno livro, né, uma biografia de 2012, dá a ver como as disputas narrativas historiográficas subsequentes à morte do artista, né, que são questões que já foram amplamente debatidas nesse ciclo, também contribuíram para lançar o nevoeiro ou a deriva, sua atuação, bem como a de outros agentes, circuitos, encruzilhadas e redes que forjaram o modernismo, os modernismos, né, como entendemos aqui. Nesse sentido, o convite para uma conversa sobre a obra do artista foi compreendido como a possibilidade de lançar luz sobre trajetos, agentes, agenciamentos e ambivalências que passaram rente e ao largo do que acontecia em São Paulo, em 1922. Segundo o jornalista e escritor Carlos Maú, Correia Dias foi recebido no Brasil, abre aspas, com merecidas simpatias que lhe facilitaram o futuro, fecha aspas, tendo sido ele próprio, Maú, um importante entusiasta e mediador da inserção do artista português no impresso e artístico da então capital federal. Dois dias antes da partida, Nuno Simões, político e jornalista português, escreveu a Maú anunciando a chegada do amigo e pedindo ao brasileiro que colaborasse com ele no que fosse preciso. Abre aspas. Pelos jornais, já deve ser de seu conhecimento o sucesso que teve a exposição dele em Lisboa. É preciso que aí o tenha também e ele vai muito confiado em sua amizade para o conseguir. Faça por ele o quanto possa, que muito lhe agradecerá o seu amigo que, de longe, fica esperando também a hora feliz de poder abraçá-lo. O Correia Dias é um nobilíssimo caráter e um belíssimo talento. Como camarada, você vai ter a ocasião de sentir quanto vale o seu afeto. Poucos portugueses, artistas, terão ido ao Rio que tão bem mereçam a boa amizade da gente nova do Brasil. Ajude-me em entrevistas e artigos a triunfar nas vozes do sucesso. Muito obrigada por quanto tem feito por mim e pelos meus amigos aí no Brasil. Fecha aspas. Em carta destinada ao artista e amigo Luiz Felipe, ainda em 1913, Correia Dias mencionou a preparação para a viagem e os trabalhos já reunidos. Abre aspas. Tenho trabalhado bastante para minha futura exposição no Rio de Janeiro. Já conto com 54 trabalhos. E conto partir em 6 de julho. Se a saúde a essa data... é que conto levar 100, fecha aspas. Pediu também um amigo para, abre aspas, fazer um desenho para figurar no meu futuro ateliê no Rio, fecha aspas. A viagem tão programada não aconteceria na data estimada e não se sabe se o motivo de fato teria sido a saúde. O desembarque só aconteceria no ano seguinte, depois de o artista expor em Coimbra e Lisboa os trabalhos que conseguira reunir, de caricaturas, desenhos, ânforas e projetos. E conforme Simões contou a Maú, a exposição foi recebida com entusiasmo pelo público e pela imprensa. Foi visitada, inclusive, pelo chefe de Estado português, a quem Correia Dias ofertou um dos seus trabalhos. A 23 de março, a revista Ilustração Portuguesa, em uma das notas que dedicou ao evento, anunciou, abre aspas, o senhor Correia Dias, que vai descansar um tempo na sua casa em Coimbra, partirá em breve para o Rio de Janeiro, onde se instalará uma exposição e onde realizará outra sobre a elegância feminina, fecha aspas. Quando o navio atracou no porto, na Praça Mauá, em abril de 1914, Carlos Maú já estava à espera do tão recomendado artista, juntamente com uma pequena comitiva da qual fazia parte o poeta Ronald Carvalho. A primeira morada de Correia Dias no Rio foi a casa de Maú, e foi por intermédio dele que o artista inaugurou, no mês seguinte à sua chegada, a sua primeira exposição em solo brasileiro no Salão da Associação da Imprensa do Rio de Janeiro, que foi amplamente divulgada e bem avaliada na imprensa. Correia Dias chegou ao Brasil como artista português reconhecido e moderno, sobretudo pela sua participação no movimento de renovação da caricatura em Coimbra e por projetos gráficos para revistas de arte e literatura. Natural da freguesia de Penajóia, no norte de Portugal, ele havia se mudado em 1908 para Coimbra para dar continuidade aos estudos preparatórios para a universidade. Pouco se sabe e alguma coisa se especula sobre a sua formação. Frequentou sem concluir a Faculdade de Ciências Matemáticas, matriculou-se durante 2 anos na disciplina de desenho, perdão, que talvez tenha sido ministrada por Antônio Augusto Gonçalves, fundador e diretor da Escola Livre da Arte e do Desenho, e que teve uma passagem como professor de desenho na Universidade de Coimbra. A Escola Livre de Augusto Gonçalves foi um polo importante para a juventude artística coimbrã e portuguesa, e seu fundador, né, o homem dos sete ofícios, como diz Duarte Manuel Freitas, né, devido ao seu trabalho vinculado à arte, arqueologia, restauro arquitetônico, jornalismo, política, museologia e pedagogia, foi também professor e diretor da Escola Industrial Brotero e, por sua iniciativa, foi criado em Coimbra um museu de arte industrial ainda em fins do século XIX. Em 1911, fundaria o Museu Machado de Castro.
As dependências da instituição pedagógica João de Deus é outro lugar em que Correia Dias pôde experimentar a cerâmica e o desenho. Datam de 1912 dois trabalhos que o consolidariam numa impressa portuguesa: A Rajada, em que assina a direção artística, e A Águia, da qual tornou-se capista e colaborador na segunda edição da revista. Em A Águia, encontraremos pela primeira vez a utilização das vinhetas e iluminuras que, associadas ao traço de inspiração gótica, segundo Virgílio Ferreira, seria uma marca do artista no início de sua carreira. Com a participação nesse projeto, o nome de Correia Dias chegava ao Porto, Lisboa e também ao Brasil, onde a revista podia ser encontrada no Rio de Janeiro, Belém do Pará, Manaus, Recife, Bahia e Santos. O projeto gráfico de A Rajada se destacou pela paginação sóbria, pelo traço sintético e pelo modo como frisos, vinhetas e capitulares foram concebidos e integrados, assim como o uso da cor, tanto na capa, no interior da revista. Os anúncios ilustrados também chamaram a atenção. É possível ver no anúncio do próprio trabalho do Correia Dias como ele foi concebido graficamente como um todo publicitário, incluindo uma autocaricatura em seu ateliê, a exploração de tipos e a inserção da assinatura, né, da grafia do artista. Caricaturas, desenhos, cartazes, vitrais, capas de livros, pastas, ex-libris, pirogravuras e móveis estavam entre os serviços oferecidos, dando a ver como ainda em Portugal sua atuação foi múltipla, né, permanece também dispersa, extrapolando o reconhecimento inicial do seu trabalho no âmbito da renovação da caricatura em Coimbra, embora essa ainda fosse uma grande chancela. A participação de Correia Dias nesses dois projetos foi importante pela afirmação do seu trabalho como artista gráfico e pelo seu contato com os intelectuais, artistas e jornalistas e literatos envolvidos nesses projetos. Alguns dos colaboradores de A Rajada estavam à frente da Renascença Portuguesa, responsável pelo lançamento da segunda edição da Águia. Jaime Cortesão e Teixeira de Pascoais foram dois nomes importantes desse movimento comprometido com uma reforma cultural e educacional em Portugal, reunindo intelectuais interessados na reafirmação das bases educacionais, culturais, da nação recém na saída de uma monarquia que era tida como responsável pelo atraso econômico, político, cultural e educacional em Portugal. Fernando Pessoa publicou pela primeira vez seus versos nessa revista, que seria um dos fundamentais esforços no início do século XX de estreitamento do intercâmbio entre Brasil e Portugal. O contato com os membros da Renascença Portuguesa rendeu também importantes mediações para o seu trabalho no Brasil, como a carta de Nuno a Nuno Simões a Maú. Em 1920, a vinda de um de seus idealizadores e secretário, o jornalista e editor Álvaro Pinto, que viveu no Rio de Janeiro entre 1920 e 1937, fomentou ainda mais esse intercâmbio. No Rio, Álvaro Pinto fundou a editora Anuário do Brasil, na qual Correia Dias trabalhou como editor gráfico. Álvaro Pinto retomou também no Brasil A Águia e A Rajada. E de volta a Portugal, utilizaria vinhetas de Correia Dias em outras publicações suas. Desde sua chegada, Correia Dias circulou com prestígio e desenvoltura nas redações e nos círculos do meio impresso e artístico carioca. Colaborou para publicações importantes como a Fonfon, País, a Revista da Semana, Selecta, Don Quixote, Revista Nacional, Rio, Boa Nova, Amanhã, A Época, Diário de Notícias, Ilustração Brasileira, O Malho, entre outros. Concebeu cardápios, anúncios publicitários, selos, ex-libris, lex, programas musicais e coisas que põem o tempo do moderno no tempo do vivido, fecha aspas, para evocar aqui a fala da Marise Malta nesse ciclo. Projetou móveis, abajures, cinzeiros e diversos outros objetos de decoração. Expôs dentro e fora do Rio. Figurou também nas páginas sociais, frequentou saraus, teatros, rodas boêmias e participou de eventos vinculados à colônia portuguesa no país. Participou ainda de duas exposições gerais de belas artes. No Brasil, Correia Dias teve atuação pioneira na renovação das artes gráficas entre fins da Primeira Guerra, né, até 1930, década marcada pelo boom, né, do mercado editorial. Nesse período, participou de um contexto de expansão do parque gráfico, do barateamento da matéria-prima, da ampliação do público leitor e das estratégias de venda de livros, do entendimento do livro como um objeto gráfico industrial e do aumento do número de editoras, né? Então, só para mencionar, na década de 20, a própria editora do Álvaro Pinto, a gente pode também lembrar a Livraria Leite Ribeiro, né, em 1917, no Rio de Janeiro, Monteiro Lobato e Cia, em São Paulo, em 1919, a Livraria Globo, em 1925, e a Civilização Brasileira, em 1929. Embora fosse possível encontrar livros com capas ilustradas no século XIX, essa prática ainda era uma exceção até fins da Primeira Guerra Mundial.
foi sobretudo no final da década de 10, né, e na década de 20, que começa a se desenvolver uma cultura do livro ilustrado e o modo como alguns projetos de Correia Dias são realizados nesse período, sobretudo na década de 20, creditam ao português um lugar de destaque nessa seara por sua exploração consciente das possibilidades de diagramação e pelas soluções desenvolvidas para um diálogo entre imagem e texto. E aqui só fazer um parênteses, que aqui estou me referindo, né, não à ampliação da imagem na proporção da capa, né, mas aos casos em que a capa está articulada a um projeto de diagramação pensado, elaborado. Né. Então, nesse sentido, eu queria evocar, né, o Rafael Cardoso, né, no sentido de que quando ele fala que pensar o design de livro no Brasil na década de 20, né, é se referir à tentativa sistemática de diferenciar o livro como um produto industrial, agregando-lhe um grau de programação visual capaz de enriquecê-lo como objeto de comunicação não verbal e de compensar, às vezes, a má qualidade dos materiais, né, ou de acabamento relacionados ao barateamento e à popularização desse produto. O trabalho mais antigo de Correia Dias com livro data de 1916 e teria lhe rendido a simpatia de outros escritores interessados nos préstimos do artista. Em Nós, primeiro livro de poemas de Guilherme de Almeida, de 1917, as capitulares iniciais de cada soneto são uma espécie de vinheta narrativa gráfica que prepara o leitor para o que vem em sequência, o que exemplifica esse uso consciente e articulado dos elementos gráficos. Quando a terceira edição foi lançada, em 1927, com capa de outro artista, as vinhetas de Correia Dias foram mantidas por estarem integradas ao seu conteúdo. Nessa publicação, se destacou também pelo uso pioneiro da cor no interior do livro, além da capa. No livro de poemas de Gomes Leite, Caravana dos Destinos, de 1921, a ilustração da capa se estende para a lombada e a quarta capa, proporcionando ao leitor uma visão panorâmica e convidativa à leitura, o que fez esse projeto um ponto de inflexão importante do design de livros no Brasil. As ilustrações do interior elas foram divididas com Carlos Reis. Em outubro de 1922, Correia Dias e Cecília Meirelles se casaram. E ao longo da década de 20, ele desenvolveu o projeto gráfico de 3 publicações que contavam com a participação da esposa e que reuniram escritores intelectuais vinculados ao simbolismo, né, subindo sobretudo do Paraná, né, da região sul, como Tácito da Silveira e Andrade Muricy. Os projetos são Árvore Nova, Terra do Sol e Festa, sendo essas duas últimas publicações, publicações que receberam um elogio, né, também pelo seu projeto gráfico. O encontro de Cecília Meirelles e Correia Dias promoveu importantes parcerias e reverberações na obra de ambos. Além das mencionadas revistas e do gosto partilhado pela leitura e pela música, Correia Dias ilustrou livros da Cecília Meirelles, desenhou seu ex-libris, além de desenhos e caricaturas em que ela figurava como modelo. Na sede da primeira biblioteca infantil do Brasil, dirigida por Cecília, Correia Dias pintou afrescos para a sala de teatro e colaborou com as atividades e materiais de cunho artístico destinados às crianças, além de desenhar o logotipo da biblioteca. Seu traço influenciou o desenho da esposa, que atuou também como professora de desenho e expôs trabalhos seus na década de 30 sobre a cultura popular, né, de origem africana. Cecília, por sua vez, certamente teve um papel importante para que o português aclimatado aos salões e saraus da inteligência artística carioca botasse os seus pés na rua, naquela rua da década de 20 e também de 30, narrada e pavimentada por Antônio Simas nesse ciclo de debates. O casal, a certa altura, passou a residir no Morro de São Cláudio, vizinho ao Morro de São Carlos, na região do Estácio, onde Cecília nasceu e cresceu sob a guarda da avó materna, a Soriana, depois das sucessivas mortes familiares que marcaram sua infância. No livro de inspiração autobiográfico Olhinhos de Gato, que é tido como um livro infantil, Cecília narra a convivência negociada entre elementos da cultura lusitana e africana nas ruas da sua infância. Andrade Muricy, na descrição que faz das redondezas da residência do casal, em 1935, fala em, abre aspas, um lugar surpreendente e pitoresco. O Morro de São Cláudio não vale de São Carlos em celebridade. É mais incolor, mais urbano. Porém, a proximidade com o morro autêntico, com suas macumbas e escolas de samba, anuncia-se ele claramente. De volta da casa dos Correia Dias, já topamos com completo despacho, de vela acesa e galinha preta, no eixo da encruzilhada inferior da Rua de São Cláudio. É nessa rua que Cecília Meirelles e Correia Dias têm o seu lar e a sua oficina de trabalho. Fecha aspas. Antes de morarem no Estácio, o casal viveu antes no bairro do Rio Comprido, que é, né, na mesma região,
e casaram-se em Botafogo, onde Corrêa Dias já se encontrava instalado desde meados de 1915. A Rua da Matriz, número 42, era um endereço conhecido dos círculos de literatos e artistas que se reuniam ali em saraus, festas e projetos. Entre 1919 e 1922, o artista dividiu o espaço com Belisário Vieira da Cunha, ou Vieira da Cunha, como era conhecido o caricaturista, crítico de arte e escritor capixaba. A inauguração da casa foi noticiada nos jornais e, segundo a Fonfon, abre aspas, regurgitava de artistas, fecha aspas. O lugar passou a história do século, boêmio como cenário de artes e letras, nesse ambiente de móveis desenhados pelo artista português e por ele orientado nas tapeçarias. Se reuniram ali os intelectuais e homens da arte mais renomados do primeiro quarto da centúria, como Olegário Mariano, Álvaro Moreira, Felipe de Oliveira, Ronald Carvalho, entre outros. Anita Malfatti também figurava na lista das amizades dos dois. Vieira da Cunha foi um parceiro importante para Corrêa Dias. Foi uma alma gêmea de sua vida, servida por uma grande cultura, como dizia Fonfon. No Rio, o capixaba fundou a editora Apolo e uma revista de mesmo nome que tinha Corrêa Dias como diretor artístico. Em 1925, ele retornou para a Cachoeira do Itapemirim, fundando o primeiro diário ilustrado a circular naquele estado. Em 1919, a publicação do artigo Nacionalismo na Arte, assinado por Vieira da Cunha e ilustrado por Corrêa Dias, repercutiu. Foi lido pelo deputado Maurício de Lacerda na tribuna da Câmara e anexado nos anais do Congresso. Foi elogiado na imprensa, pela revista Pompom, pelo crítico de arte Alceu Amoroso Lima, e foi republicado em 1927 na revista Capixaba. No texto, Vieira da Cunha se mostra interessado em fomentar o debate sobre uma cultura genuinamente brasileira e menciona o trabalho do português Corrêa Dias como um pioneiro no Brasil. Depois de criticar o meio brasileiro, ressentido de um, abre aspas, artificialismo requintado e absurdo, que vaga ao sabor dos caprichos das civilizações que lhe são inadaptáveis, fecha aspas, afirma que nacionalizar-se seria um movimento inadiável. Abre aspas, agora que todas as vistas se convergem para nós como um país do futuro, é natural que despertemos e que cada um colabore, de acordo com as suas funções, para a criação de tipos nacionais de indústria, comércio e, sobretudo, arte. Para Vieira da Cunha, esse movimento deveria partir, abre aspas, da criação, em primeiro lugar, da arte decorativa nacional, fecha aspas. Ele cita ainda Crispim Amaral e Teodoro Braga como exemplos recentes de um movimento de incorporação da fauna, da flora e do, abre aspas, ornato de nossos índios, com sua maneira ingênua, na harmonia primitiva de suas cores e linhas elegantes e bem dispostas, orientadas pela rudeza selvagem daquelas almas simples e contemplativas, fecha aspas. Ao fim, menciona que nos Estados Unidos e na Argentina, de inserção da arte indígena na indústria moderna, tanto na cerâmica quanto na tecelagem no mobiliário. Termina o texto dizendo que, antes desses países, um artista português, Corrêa Dias, já identificado com a nossa natureza, lançara aqui essas ideias. Uma das facetas mais conhecidas da atuação de Corrêa Dias no Brasil é, sem dúvida, sua produção inspirada na estilização do grafismo indígena, no contexto do que passou a história como Decomarajuara, o Neomarajuara. Projetos gráficos, móveis, cerâmicas, desenhos e interferências arquitetônicas nesse estilo foram realizados pelo artista. Álvaro Pinto, em depoimento a um jornal português na ocasião da morte de Corrêa Dias, menciona que uma fábrica teria cedido suas dependências para o trabalho em cerâmica do artista. Nesse sentido, o que se sabe é que a Companhia Cerâmica Brasileira comercializou trabalhos seus por volta de 1928 na linha nacionalista nativista. Em fins da década de 20, na esteira de seu prestígio e do círculo das relações estabelecidas no país, Corrêa Dias tornou-se o primeiro designer, né, entre aspas, a colaborar de forma contínua com o Itamaraty, cujo nome se conservou. Além de peças gráficas, desenhou para os escritórios do Itamaraty cerca de 20 tapetes de lã, entre 20 e 40 metros quadrados, que foram executados pela Huygens, a União Fabril do Rio Grande do Sul. Os tapetes são estampados com desenhos no estilo Art Deco, inspirados em motivos decorativos dos índios da Ilha de Marajó. O design, segundo o próprio Itamaraty, ocupou uma posição central na grande reforma administrativa promovida por Otávio Mangabeira entre 1926 e 1930. O conjunto completo de móveis de escritório foi especialmente desenhado para o trabalho diário.
Esse mobiliário também foi enviado aos consulados do exterior como forma de promover a indústria e a madeira nacional. Nas fotografias das obras de Correia Dias, é possível ver a diversidade de formas e estilização. E endossamos aqui a observação de Reckenhoff para quem as peças menores parecem apresentar uma estilização mais livre que as maiores. E aqui eu queria fazer um comentário feito por Patrícia Godoy Bueno nesse mesmo ciclo. Na sua fala, né, em que ela comenta essa passagem, né, do museu, a chamada, né, do museu à indústria, ela abordou a cerâmica arqueológica e os objetos etnográficos que se tornaram temas para as reflexões que tentavam desvendar a origem, né, o significado e o desenvolvimento do ornamento brasileiro. Ela deu a ver, no caso do Correia Dias, como o acervo nacional e as publicações institucionais dedicadas à pesquisa e divulgação das escavações arqueológicas do século XIX, né, sobretudo da Ilha de Marajó, contribuíram para o repertório ornamental do artista. Teodoro Braga e Manuel Pastana, assim como Correia Dias, serão fundamentais para a divulgação dessa estética que encontraria, numa sociedade industrializada, as ferramentas consideradas fundamentais para a difusão dessa nova iconografia nacional e moderna. Ao fim do debate, a Patrícia chamou atenção para o fato de parecer não existir uma articulação, um movimento, uma troca efetiva entre esses artistas. Mas antes parecia haver uma espécie de eles. Né? Eu retorno esse comentário devido ao modo como Vieira da Cunha defende o pioneirismo de Correia Dias, não só nesse texto, mas também em outros, e como ele parece relativizar o trabalho que é anterior, né, de Teodoro Braga. Ele fala algo como, ao que consta, né, Teodoro Braga está fazendo um estudo sobre a estilização da árvore brasileira, isso em 1919, né, quando, na verdade, o trabalho de Teodoro Braga é anterior. A valorização relativamente recente das artes aplicadas e de seus agenciamentos, né, sobre uma égide moderna ainda não deram conta de promover um estudo comparativo aprofundado sobre a produção desses ditos pioneiros. É aprofundado e comparado. Ainda há muito a ser feito. No caso de Correia Dias, há ainda a dificuldade de acessar o seu acervo e de identificar a autoria de seus projetos. Serão cerca de 5 mil, segundo noticiado na imprensa, quando da sua morte. Segundo o texto de Vera da Cunha para o Cruzeiro, em 1933, Correia Dias, até aquela data, já possuía um grande número de trabalhos de aplicação à arquitetura, o que promete abordar em uma edição posterior, ainda não localizada. O único trabalho conhecido e expressivo do artista nesse campo é a interferência arquitetônica realizada no Parque da Cidade, né, que era propriedade de Guilherme Gingli, cujos azulejos foram também analisados por Patrícia em sua fala. Em relação a esse trabalho, é interessante notar também a inserção do Muraquitã. A posição privilegiada desse elemento dentro do projeto, né, num local mais alto, acima da fonte, evidencia sua relevância, assim como a sua proporção, né, muito maior do que o amuleto em si, e a retomada de uma das narrativas míticas fundantes do imaginário sobre a Amazônia, né, a lenda das Amazonas e de seus muraquitãs. É interessante, nesse caso, como esse trabalho do Correia Dias reverbera não só os acontecimentos etnográficos e históricos mencionados por Patrícia, mas também uma certa moda, né, um imaginário, né, um imaginário ficcional, moderno e modernista, que estava sendo recorrentemente apropriado naquela época e que evocava, né, o Muraquitã e as Amazonas. E aí eu lembro, só na década de 20, Teodoro Braga com o Muraquitã com a tela, de 1920, Vicente de Rego Monteiro, né, com Lendas, Crenças e Talismãs dos índios do Amazonas e Algumas Vistas de Paris, Silvino Santos, no País das Amazonas, que é um filme, na verdade, sobre a industrialização no Norte, Gastão Cruz, Amazônia Misteriosa, de 1925, que é um livro de ficção científica, e Mário de Andrade com Macunaíma, O Herói Sem Nenhum Caráter. A força de ter que concluir, já sabendo que estou extrapolando o meu tempo, gostaria de chamar a atenção para pesquisas mais recentes, como a de Ana Maria Alves Linhares, sobre o que chama de espetacularização da cultura marajoara. Ela se pergunta por que não outras, né? Por que a marajoara? Chamando a atenção para uma certa conveniência elitista de se apropriar da cultura de um povo... Cinco minutos, Amanda. Antes mesmo da invasão dos portugueses no território brasileiro. Ou seja, de um povo não existente, talvez por isso ideal, né, com artefatos cujos grafismos poderiam ser facilmente associados a outros de tradição europeia. Aos poucos, na medida em que atualizamos o nosso olhar para essas apropriações, que questionamos os sentidos e a amplitude do modernismo, que incorporamos as pautas e as dívidas impagáveis e urgentes, alargamos também o entendimento do que herdamos, do que nos constitui e do que podemos e queremos fazer com isso. Obrigada.
Obrigado, Amanda Tavares. Após as três apresentações, nós daremos início ao debate. Debate este baseado nas perguntas feitas pela audiência no chat, nos chats, tanto dos canais do YouTube como dos perfis do Facebook. Bom, eu não sei se todos voltam para a tela ou não, bom, enfim. Como nós temos 23 minutos, eu pediria brevidade nas respostas, não são tantas perguntas, mas o tempo é curto para todo mundo, né? A primeira pergunta é da Ana Magalhães, ela vai para a professora Joana, e ela pergunta se a professora Joana lê uma relação entre o neocolonial no Brasil e o estilo hispânico-californiano da Holyrock House, por exemplo, nos Estados Unidos, projeto este realizado no mesmo período. Acho que a Joana pode... Você está com o microfone desligado. Ai, desculpa. Você quer que eu responda já? Bom, acho que eu faço mais uma pergunta também, que já tem uma endereçada para você e para o Paulo. Vocês respondem essa sequência e depois eu retomo. Tá bom. Também a professora Ana Magalhães pergunta dessa vez para a Joana e para o Paulo qual o impacto da preservação ou não dessas outras tendências na arquitetura depois da escolha por aquilo que se consolidou como arquitetura moderna no Brasil. Né? Eu acho que a gente pode começar com essas duas perguntas e na sequência eu retomo. Tem a ver, né, Ana Magalhães, assim, nesse período, em vários lugares, né, não só no Brasil, mas em toda a América, e antes um pouco até na Europa e em outros lugares, há toda uma discussão, né, sobre arquitetura nacional, um momento fundacional e da onde partir, né, da onde colher inspiração para poder fazer uma arquitetura moderna e nacional. E nos Estados Unidos, e nessa obra específica, claramente, pela localização, inclusive, que ela está, há uma retomada desse passado hispânico, né? E uma reinterpretação. Então, dá para a gente estabelecer muitas relações entre as duas obras, assim como outras produzidas no mesmo período, como eu falei para você, em toda a América. Né? Neocolonial brasileiro não é um movimento, né, e uma proposta isolada, muito pelo contrário. E em relação à outra pergunta, né, da preservação, primeiro impacta muito fortemente, né? O Paulo mesmo falou, né, da demolição de um edifício que tinha sido preservado depois demolido, assim como esse edifício, muitos outros foram, inclusive obras neocoloniais, como o Solar Monjope. Mas a partir dos anos 80 há uma revisão, né, dessas políticas e paulatinamente, ainda que dê para a gente ampliar muito, obras de outras linguagens, de outras referências, começam a par e passo a serem tombadas ou serem objetos de estudos para tombamento, né? Mas há ainda muito o que fazer, acho que o Paulo fala sobre isso melhor do que eu, inclusive. Paulo. Melhor não, mas vamos tentando aqui, né? Pegar esse caminho é complicado mesmo, porque, sim, enfim, acho que o Elixir Nogueira é um caso realmente complexo, né? Porque destombamento no Brasil é muito raro, né? Mas ele efetivamente foi tombado pelo órgão de preservação do Estado da Guanabara, que foi, aliás, ou o primeiro ou o segundo órgão de tombamento estadual aqui no Brasil. E 3 anos depois, em 69, ele foi destombado por razões não claras, e em 70 ele foi demolido. De alguma maneira, não é, isso pôde acontecer, ainda que estivéssemos num momento de exceção durante a ditadura. A ditadura no fundo, um momento de reforço das práticas de preservação no Brasil, porque as práticas de preservação no Brasil tradicionalmente têm um caráter muito conservador, muito regressivo. Não é à toa que o IPHAN
estabelecido num período ditatorial, Estado Novo, depois o Condefat aqui em São Paulo também é estabelecido durante a ditadura. E portanto, não é, nós poderíamos imaginar que esse período é um período, de alguma maneira, favorável. Sim, favorável talvez aquilo que foi estabelecido como cânon de interesse no Brasil, que é a arquitetura colonial, por um lado, e a arquitetura dos modernistas, por outro. Não é? As duas que o IPHAN, de alguma maneira, tombou nesse arco de significação da identidade nacional. Aquilo que escapa, não é, a essas duas polaridades, isso já foi explorado por inúmeros pesquisadores, cai num limbo. E é muito importante que a gente lembre, de alguma maneira, que quem começa a narrar a história da arquitetura do Brasil de maneira sistemática é o órgão de preservação, é o IPHAN, não são as universidades. As universidades entram a reboque desse processo. Então, de alguma maneira, é o órgão de preservação e são os tombamentos que criam o cânon de interesse da história da arquitetura brasileira. E é só depois da década de 60 que a gente já vai começar a ver fraturas nesse sentido, e depois com a proeminência das universidades e dos cursos de pós-graduação na década de 70 para frente, é que a universidade vai assumir a liderança de uma narrativa da história da arquitetura e também das chamadas artes aplicadas, né, ou do design, ou das artes menores, como queiram. Né? E, só que aí já é tarde, né, porque de alguma maneira a década de 60 é a década de explosão do período de urbanização brasileiro muito acentuado, por conta das migrações internas, das obras de infraestrutura, etc. Anos 70, idem, e será nesse período em que as cidades vão ser varridas, não é, por demolições, que de alguma maneira não vão permitir que essa mudança de sentidos, de interesse da arquitetura brasileira que as universidades estão gerando, cheguem na esfera de preservação com o mesmo caráter imediato. Então, haverá perdas grandes, não só, né, daquilo que é a produção Art Nouveau no Brasil, mas no próprio historicismo, no ecletismo. Vamos também lembrar aqui, de alguma maneira, o próprio interesse da Art Nouveau como algo a ser estudado, algo a ser colecionado, inclusive pelas instituições, é algo dos anos 70 para frente. Né? O Musée d'Orsay, quando ele foi criado, nos anos 80, uma das missões privilegiadas deste novo museu na França, dedicado às artes entre 1848 e 1914, era colecionar aquilo que a história da arte não priorizava até aquele momento. E uma dessas prioridades foi justamente a Art Nouveau, né? Ou seja, o Orsay montou uma coleção importante para que na própria França, não é, se fosse, de alguma maneira, revendo os postulados de narrativas artísticas daquilo, inclusive, que era o moderno. E se nós formos olhar, enfim, isso toca, de alguma maneira, não é, Joana, o Moya, de uma maneira lateral, mas a própria Art Deco, não é, que é também uma outra modernidade, ela até hoje não é colecionada por nenhum museu nacional na França. Nem pelo Museu Nacional de Arte Moderna, o Centre Georges Pompidou, nem pelo Musée d'Orsay, que é dedicado ao período anterior, não se coleciona. Por quê? Porque, de alguma maneira, toda vez, não é, em que a fronteira entre as belas artes e as artes aplicadas são rompidas, não é, antes do Le Corbusier, pelo menos, isso é considerado algo de som menos importância, não é, e será, sobretudo, atribuído mais ainda aos modernos, aos racionalistas e às vanguardas, esses sinais mais claros de ruptura, quando, na verdade, isso já era anterior e em outras linguagens concorrentes, ao mesmo tempo que os racionalistas na França ou os funcionalistas na Alemanha. Não é? Então, enfim, a gente não para, não é, de se debruçar sobre essas narrativas e entender, no fundo, que nós temos que escavar tudo, não é? Porque a crítica da arte, a crítica de arquitetura ainda é muito sonante em relação ao que nós poderíamos circunscrever mais especificamente como uma história da arquitetura, uma história das artes de maneira mais alargada. Obrigado, Paulo. Na sequência, eu vou fazer três perguntas para o Paulo, que eu acho que as respostas são mais sintéticas, e depois duas perguntas para a Amanda. E como nós temos 14 minutos, eu
peço o esforço de síntese de todos. Né? O Alexandre Pinto pergunta para o Paulo, acho que se o Paulo desligar o microfone dele, pelo menos para mim está com um pouco de ruído. Obrigado. O Alexandre Pinto pergunta para o Paulo se podemos afirmar que o Art Nouveau foi mais aceito pela escola arquitetônica paulista em oposição ao centralismo carioca. Já o Renato Menezes, aí eu acho que inclusive até a professora Amanda pode falar um pouco sobre isso, ele pergunta, é possível pensar em formas de diálogo entre a arquitetura Art Nouveau e a produção de revistas ilustradas enquanto objetos do cotidiano e meio privilegiado de experimentação da linguagem Art Nouveau? Né? E por último, o Elielton Ribeiro, ele faz uma pergunta que o Paulo também já falou um pouco sobre isso, né, se ele poderia falar mais sobre esse processo de destombamento em relação às construções que ele apresentou na aula dele. São essas as perguntas. Vamos lá, então, de maneira bem sintética. Acho difícil a gente afirmar categoricamente que Art Nouveau foi mais aceita em São Paulo do que no Rio, de alguma maneira criando um paralelismo com aquilo que eu mesmo falei que o Hobbes Baum sinaliza, né? Que os centros políticos são mais conservadores do que as cidades emergentes. É difícil porque, como nós não temos um mapeamento razoável daquilo que foi a produção arquitetônica ou decorativa do Art Nouveau no Brasil ainda, é muito difícil a gente calibrar pesos no sentido de mais ou menos. Nós ainda não temos elementos para afirmar uma coisa dessa com muita clareza. Mas naquilo que se sabe hoje, né, naquilo que se tem, ou pelo que sobreviveu, ou pelo que já aparece nos livros, ou sobretudo nesse mundo fantástico que é o dos blogs, de pessoas que colecionam fotos antigas da cidade, gente. Isso é uma coisa incrível, porque isso é a maneira em que nós conseguimos chegar nos álbuns de família, e as pessoas publicam coisas nos álbuns que os historiadores jamais tiveram acesso. Então, realmente, assim, as bases, né, para uma escrita das artes no Brasil hoje é muito mais divertida, inclusive, né, porque assim, a gente escapa daqueles lugares tradicionais de pesquisa e as pessoas falam coisas incríveis, contam histórias ligadas ao espaço da casa, que para um historiador é muito fascinante. Né? Mas, sem dúvida, aqui em São Paulo, se nós pensarmos, né, que as duas principais avenidas da cidade, no início do século XX, Avenida Higienópolis, que se abria com uma construção Art Nouveau enorme, a Vila Penteado, que era, como eu disse a vocês, pertencente a um fazendeiro de café da família Álvares Penteado, com longas raízes desde o período colonial em São Paulo e Pernambuco, mas que, de alguma maneira, era um homem de perfil inovador. Ele era, sobretudo, um industrial. Embora fazendeiro, ele se construía como uma imagem de um homem muito moderno. Estava ali na casa dele, estava na casa dos pais do Caio Prado Júnior, na própria Avenida Higienópolis, estava na casa que nós vimos, né, na Vila do Horácio Sabino, na Avenida Paulista, e em outras da própria avenida que eu não me dediquei. Ou seja, a gente vê que São Paulo é um lugar certamente mais marginal. São Paulo não tinha Academia de Belas Artes para começar. Né? São Paulo tinha ali umas bolsas em torno do Liceu, né? Uma coisinha ou outra ali em torno da FAO, mas São Paulo era muito periférico mesmo. Né? E, de alguma maneira, essa distância do centro tende a ser favorável às linguagens mais novas. E, de alguma maneira, um pouco São Paulo constrói essa narrativa, os intelectuais de São Paulo, os historiadores, em torno da Semana de 22. É também São Paulo marginal que vai permitir essas ousadias. E vamos entender um pouco que o caráter marginal é sempre um pouco da história das novidades. Né? Niemeyer, ele foi grande em Belo Horizonte, que era marginal, e na Pampulha, que era um marginal do marginal, ainda por cima. Né? Também foi grande em São Paulo, no Parque Ibirapuera, que também era uma cidade marginal em relação ao Rio, e também num lugar afastado do centro, embora ele tenha construções também na área central. E, por fim, ele foi triunfal em Brasília, que também é marginal, embora seja capital. O Rio sempre foi refratário ao Oscar Niemeyer. Né? Tanto que nós, quando pensamos no Niemeyer, pensamos no Rio, pensamos no quê? Né? Pensamos no MAC, Niterói, que é uma construção tardia, né? O Hospital da Lagoa, que é um prédio imenso, mas que ninguém nem lembra que é dele. Né? Ou seja, o Niemeyer não tem uma marca. Né? O arrojo curvilíneo do Niemeyer não entrava também no Rio. Né? O Rio é sede de poder, é mais conservador. Assim como Le Corbusier, né, gente? Eu também sempre falo isso em sala de aula.
foi arquiteto de periferia na França, né? Em Paris mesmo, ele não vencia. Foi lá, Marselha, Ronchamp, os lugares assim, meio no fim do mundo. Porque Paris é uma cidade conservadora e ele não tinha força. Então, esse sinal do Hobsbawm, né, é algo muito importante, né, porque ele coloca essas vontades de modernidade muito alinhadas com os desacertos políticos e econômicos. Né? Então, enfim, acho que a gente, para te responder, Alexandre, a gente ainda precisa pesquisar mais. Mas há indícios que sinalizam que todo lugar fora do centro é mais fácil, né, a mudança. Com relação às revistas, acho que vou deixar para a Amanda, Amanda, porque esse é o seu tema, né? Eu entendo muito de artes gráficas, a não ser lembrar, talvez, que o Di Cavalcanti, né, foi um artista art nouveau importante, foi um tema de um trabalho da minha mulher, da Ana Paula Simeone, e também, de alguma maneira, algo soterrado, né? Porque o Di Cavalcanti foi construído como também a ideia das mulatas, e o traço art nouveau dele e a vinculação dele com Birdsley ficou para as cucuias. Destombamentos são muito raros no Brasil, muito pouco estudados, a gente tem quase nenhum trabalho sobre esforço de tombamento, e sobre o Elixir Nogueira, sobretudo, nunca li nada sistemático ou que avançasse por um caminho fundamental para o entendimento de certos tombamentos, que é a história oral. Porque a gente não vai encontrar documento escrito sobre esse assunto com facilidade. Obrigado, Paulo. Eu acho que se a Amanda quiser comentar a questão das revistas na sequência das duas perguntas, ajuda. Pode ser? Você vai fazer as duas perguntas, né? Isso, eu acho. Aí você assume a fala, isso. Bom, a Ana Magalhães pergunta para a Amanda se ela poderia falar mais sobre a importância das revistas ilustradas como fonte de pesquisa para estudar artistas como Correia Dias, e também se ela pode falar um pouco mais, se ela pode falar um pouco mais sobre isso, e de como é vital termos coleções arquivísticas sistematizadas e disponibilizadas digitalmente, inclusive. Desculpa, Rodrigo, como evitar? Como é vital termos coleções arquivísticas sistematizadas e disponibilizadas digitalmente. A professora Fernanda Pita, que também é organizadora do ciclo, pergunta para a Amanda se ela acha que havia algo de uma disputa em torno do Neo Marajoara para que não houvesse essa troca mais intensa entre artistas atuando em São Paulo e Belém, como Teodoro Braga e Correia Dias no Rio. São essas duas. A impressão que a gente tem é que, vou começar, né, de trás para frente, é que sim, que poderia haver alguma disputa também ligada, né, a essa questão do território. O próximo passo da minha pesquisa, que eu penso muito, que eu tenho pensado muito, fazer um cruzamento, digamos assim, como é que a gente pode fazer um cruzamento entre essas publicações, entre essas críticas, digamos assim, né, os textos, esses espaços, né, assim, impressos de debate, né, quem são esses autores, quais são esses veículos, né, e sobre quem eles falam. Né, porque, no caso do Correia Dias, por exemplo, me chama a atenção o fato de que muitas críticas que eu encontro a respeito do trabalho dele, críticas positivas, são vinculadas a pessoas próximas, né? Como o próprio Nuno Simões diz ao Maú, né? Eu conto com você para que ele triunfe. Então, e aí eu vou juntar, né, uma coisa na outra. E aí, sim, a importância desses acervos digitais, né, para pesquisa. A gente ainda não tem todo, né, o acervo de que precisa, tem muita coisa perdida. Então, no caso do Correia Dias, como eu disse, existem vários trabalhos que não são assinados ou que não são reconhecidos, as interferências arquitetônicas, por exemplo. E é um trabalho minucioso, esse trabalho de formiga. Né? Eu ainda pedi desculpa porque, em alguns momentos, vocês conseguem ver essa marca de pesquisa. Né? Então, são horas dentro dos acervos digitais, para a gente conseguir reconstituir, né, para conseguir reelaborar ou pensar outras narrativas, né, não só aquelas que já foram feitas, enfim, com as quais, né, as quais nós recebemos, né, aquelas que nos formaram, mas também voltar essa pesquisa de fonte primária, porque é nesse contato direto com a pesquisa de fonte primária que a gente percebe como é que muitas vezes, né, a própria narrativa ela não condiz com o que a gente encontra.
Então, eu não sei, eu fiquei pensando muito sobre isso, como eu coloquei aqui, esse comentário da Patrícia reverberou muito para mim, e ela fez esse comentário logo no final, né, da fala dela, e me chamou atenção porque eu nunca encontrei, pelo menos nas minhas pesquisas sobre Correia Dias, né, algum cruzamento entre ele e esses outros artistas que são tão importantes, né, para a questão marajoara. E me chamava a atenção isso. Né? Então, seguindo essa própria pista da Patrícia, eu fiquei também, né, enfim, compartilho aqui esse intuito de pesquisar, de olhar para essas fontes e entender, ou outras fontes, né, como o Paulo mesmo está dizendo para a gente tem hoje uma diversidade de fontes, eu acho, né, livros didáticos, por exemplo, né, capas de disco, enfim, esses outros materiais da cultura visual, não só os jornais, porque eu estou tentando dizer isso, que os jornais também, né, obviamente, têm esses vícios de interpretação, né, se hoje a gente pode falar nessas articulações ou beneficiamentos de uns em relação a outros, você imagina na década de 20, né, em que os circuitos são muito mais fechados. E aí eu lembro até o próprio Rafael Cardoso, né, quando ele fala, ele identifica como é curioso, né, que existe um pioneirismo entre os escritores e as editoras recentes, assim, existe um círculo, a gente consegue ver que autores, editores, né, jornalistas, né, pertencem a um determinado ciclo. Então, isso faz com que a gente tenha que questionar também, né, as próprias bases digitais, né, de jornais e revistas como fontes confiáveis, né, e ampliar essas fontes para promover esses cruzamentos e ouvir essas histórias, como o Paulo está dizendo. Né? Então, quando eu fui, por exemplo, lá no Parque da Cidade, quando eu fui visitar a piscina, né, do que sobrou da piscina, né, do projeto Correia Dias, então, eu conversei com um morador que vivia ali desde a infância. E assim, de fato, aquele relato que estava ali sobre a vivência em relação àquele projeto foi extremamente importante, né, para o modo como eu também o entendia. Acabou nosso tempo. Não, a produção nos deu 15 minutos de tolerância, então se você quiser concluir com mais em detalhe algum aspecto. Não, só se tiver me escapado alguma coisa, mas efetivamente não. Então, assim, eu estou entendendo agora essa possibilidade de pesquisar a obra do Correia Dias em relação a esses dois, a esses outros, né, artistas da mesma seara, entender, né, de que forma esse diálogo ou não diálogo, essa disputa, se é que a gente pode falar assim, aconteceu de fato, né? E também em relação a essas fontes, né, a importância também de a gente ampliar e não confiar tanto, né, nos jornais, somente nos jornais, e ter esse cuidado de entender quais são essas publicações, no caso específico do Correia Dias, né, que circulou por muitas redações, né, então, que tinha amigos dentro desse circuito, qual é o cuidado que a gente tem que ter na análise também dessas fontes, né, jornalísticas, né, também. Rodrigo, posso fazer um comentário? Claro, eu abro a palavra para a mesa. Tá. Não, Amanda, porque nos textos do Ricardo Severo, de 11 e 14, né, ele, quando ele faz a menção aos indígenas, ele fala: daria para a gente pensar uma possibilidade de assimilação nas artes gráficas, justamente. Então, tem um cruzamento ali, é interessante pensar que ele, que do ponto de vista da arquitetura, é um homem que está pensando uma arquitetura ornamental, ainda de cunho muito figurativo, né? Quando pensa nas artes gráficas, pode pensar numa coisa mais abstrata, né? Que, enfim, essa referência vai ser lida muito dessa chave. E aí eu lembrei, pensando na pergunta da Ana Magalhães ainda, que tem uma diferença, né? No Brasil, a arquitetura, quando vai pensar esse momento fundacional, né, mesmo daí entre os modernos, quando fala da contribuição dos indígenas, né, no caso do Lúcio Costa, no caso do Mário, é mais africana, é uma contribuição sobre a matriz portuguesa. Né? No caso dos neocoloniais hispânicos, eles estão voltando para a produção pré-colombiana, né, antes do período colonial. E aí são essas formas, né, que o Frank Lloyd Wright vai se inspirar para fazer a Holy House e que o Moya está se inspirando também naquele projeto, né, no conjunto de projetos da Semana de 22. Então, tem aí também uma diferença, né?
porque eles estão voltando para o período anterior, né, de dominação, e a gente não faz isso, porque a arquitetura e as construções, né, dos nossos indígenas não servem à função que a arquitetura está desempenhando nesse momento de representação, de monumento, de testemunho, né? E aí não se utiliza, né? Porque a perspectiva é muito diferente, ao contrário, né, das civilizações astecas, maias e tal, que a arquitetura, enfim, tem que estar dentro de uma outra cultura de marcação, né, de domínio de território, de permanência e tal, que aqui a gente não vai ter. Então, assim, quando você, né, vendo o Paulo falar, manda falar, assim, a gente vai fazendo afirmações e o tempo inteiro ajustando elas, né? Não dá para fazer afirmações peremptórias, assim, tal coisa, ponto final, né? Tal coisa, pera um pouco, vou voltar, e acerta o foco, acerta... Tem muito ajuste, né, para fazer, enfim. Tem muita coisa para ser revista, né, Vinícius? Sim. Para ser repensada. Então, isso, por isso também, isso, né, assim, a necessidade de voltar essas fontes e entender, né, sobretudo hoje, né, num contexto tão conturbado que a gente vive, a gente consegue entender determinados discursos, né, o contexto de determinados discursos, né, de outra maneira, assim. E é interessante que, no caso da Cecília Meirelles, ela tem alguns textos em que ela comenta, né, da arquitetura neocolonial. Porque ela esteve envolvida, né, nesse movimento de renovação educacional da década de 30, né, e muitas instituições foram feitas, né, de acordo com o neocolonial, e ela foi uma ferrenha crítica, né, do Getúlio Vargas, enfim, né, ao contrário dessa postura um pouco etérea, né, que se colou a imagem dela, ela foi extremamente ativa em relação a essas discussões e opina muito também no modo como essas instituições estão sendo construídas, assim. Bom, eu, na condição de mediador, né, eu tenho que me conter, assim, adoraria, enfim, também, principalmente a partir do que o Paulo falou, né, é muito curioso, eu fiz um levantamento em Santiago sobre o Art Deco e o proto-moderno, para eles é tudo moderno. Só eu li o Art Deco e o Proto, né? Quer dizer, como que a nossa visão do moderno, ela é da negação do ornamento para frente. Enfim, queria fazer um breve comentário que diz respeito ao título da mesa, da oitava mesa, que é das artes aplicadas, né? Que é justamente a passagem do contemplativo para o utilitário, né? E a passagem do contemplativo para o utilitário é o que define, em tese, a condição moderna desse artefato, né? Então, a própria noção de ornamento poderia ser aplicada a essa definição, porque, enfim, eu pensei isso agora, quer dizer, o ornamento ele só se constitui na existência de algo utilitário, senão ele não é um ornamento. Não existe, eu vou fazer uma escultura e o ornamento da escultura, quer dizer, enfim. E como que no caso brasileiro, isso, como a própria Joana mostrou, quer dizer, em 1922, a própria obra do Corbusier em 22, se pegassem assim, a obra principal do Corbusier em 22, não seria uma obra moderna, par e passo com, a obra pictórica daquilo que foi... exposto na semana, então acho que também é interessante isso deixar, localizar, né? Não sei se, nós temos 10 minutos, olha, eu acelerei tudo, todo mundo com tanta, eu cortei o Paulo no auge do Virzi, né? Na pirotecnia Art Nouveau, eu tive que entrar e cortá-lo, então eu não sei se eu estou falando e não estou vendo se tem mais perguntas aqui. Tem. Ô Paulo, tá vendo? Ah, tem? Tem. Então eu vou ficar quieta. Ah, mais duas, desculpa. Ah, não, você não vai ficar quieta, Joana, você vai falar. A Fernanda Pita pergunta para você se você não pode falar um pouco mais dessa ideia de caráter associado à casa, ao cotidiano, na obra de Ricardo Severo. E a Gabriela Caspari pergunta para a Amanda
sobre o cruzamento entre arte popular e arte moderna, como no caso da arte marajoara, se ela poderia ser entendida como uma possível estratégia de desenvolver uma arte moderna e nacional. Eu vou responder pela Amanda, enfim, com a palavra Joana e Amanda, e a gente encerra na sequência. Tá. Esse é o centro, né, do argumento dele, assim, a Maria Lúcia, inclusive, faz paralelos, né, entre a fala, Maria Lúcia Bressan, né, Pinheiro, minha colega lá da FAO, com quem eu sigo aprendendo, ela faz paralelos entre a fala, né, e a perspectiva do Ricardo Severo e do John Ruskin, né, quer dizer, essa é uma ideia também que o Ricardo Severo não está inventando, né, é uma ideia que está sendo, que está circulando nesse momento, né, tem todas umas discussões, o próprio Lino, Raul Lino, no Portugal, também está pensando, né, a representação do nacional a partir da casa, e essa ideia de que a casa é a lápide epigráfica, né, ela é o marco mesmo de uma nação, é por ali, nos modos de morar, que essa nação se expressa. Eu acho que tem a ver com o fato de que o Ricardo Severo, no caso dele especificamente, é que antes dele vir para o Brasil, antes dele ter se tornado arquiteto e engenheiro, ele se dedica muito tempo à arqueologia. E ele pensa a arquitetura a partir da arqueologia, né? Como um arqueólogo que fez visitas a campo, né? E que estudou os restos que ficaram, né, sobre a terra de outros tempos, começou a pensar a arquitetura, ela mesma, a materialidade da arquitetura, né? As construções como um documento. E é a partir da casa, né, dessa organização, que ele, do ponto de vista dele, acha que pode chegar mais as formas de organização social, enfim, então ele tá dentro disso. E também, né, isso para ele serve como uma estratégia, né, a gente também pode pensar sobre isso, porque ele está fazendo a campanha de arte tradicional exatamente no mesmo momento em que ele é também sócio do Ramos de Azevedo, que está fazendo muita arquitetura eclética de várias outras linguagens, né? Então, ele faz uma distinção, né? A arquitetura dos monumentos, ele fala, ela pode ser de várias linguagens, né? Ela marca, ela tem um outro raciocínio. O que a gente tem que incentivar é a construção das casas, daí sim, com arquitetura tradicional, que é onde ele, inclusive, vai fazer vários dos seus exemplos, né? Então, enfim, tem um pouco por aí. Antes de passar, uma coisa que eu queria que o Paulo falasse, se der tempo, aproveitar que ele está aqui. Você falou, né, Paulo, né, de rever as cronologias, de rever as espacialidades, também rever as próprias classificações, né, porque elas são muito limitadas, né, e se você pudesse falar um pouco sobre isso. Obrigada. Eu vou responder rapidamente a Gabriela, só para o interessada também na escuta do Paulo. Sim, né, uma estratégia, com certeza, essa apropriação, a gente vê, né, isso, né, desde o fim do século XIX e no século XX, como essa apropriação se modifica, como as questões em torno, né, dessa estratégia se modifica. Me interessa muito pensar também a diferença dessa estratégia na década de 20, na década de 30, né, chegada de Getúlio Vargas ao poder, como é que isso se transforma nesse projeto, né, estatal, né, como é que tanto, no, enfim, falando aqui especificamente da Cecília do Correia Dias, como é que a abordagem também se modifica, ou se ajusta, ou não se ajusta, né, ou se fricciona com esse novo contexto, né, diante desse novo contexto. E aí vou voltar um pouco ali na pergunta da Fernanda também, que me faz lembrar e me interessa também pensar em como essa apropriação é feita, né, assim, que partindo desse princípio. Eu me lembro, né, do texto do Manuel Pastana, que critica o modo como alguns outros artistas estão incorporando essa tradição marajoara, que é uma estilização que já fugiu, né, então tem um pouco de crítica ao modo como o outro está fazendo isso, né, que é desfazendo dessa cultura, né, desfazendo, né, relegando essa cultura, mas a gente sabe ao mesmo tempo, e eu tentei mostrar um pouco isso no próprio Nativismo na Arte, que também a visão de quem teoricamente está interessado nisso, no caso, né, do Vieira da Cunha e do Correia Dias, passa também por esse filtro, né, dessa pouca reflexão e incorporação a respeito da própria cultura em si. Né? Então, a gente sabe que isso acontecia também no trabalho da própria Cecília Meirelles em relação ao samba, né, o modo como ela, no texto, o modo como ela aborda essa cultura demonstra também,
né, uma certa precariedade, desconhecimento em relação a um estudo mais aprofundado de cada uma delas, né? Então, me interessa pensar agora, então, sobretudo, sim, como essa estratégia, e gostaria isso de compartilhar isso, como é que essa estratégia também se modifica, né, na década de 20 para a década de 30, quando ela se transforma nesse projeto estatal, digamos assim. Paulo, acho que seu micro... Estava aguardando sem dizer se tinha tempo ou não. Bom, vamos lá, né, revisão das classificações. Bom, isso eu acho que é um desejo e, ao mesmo tempo, uma dificuldade de todos nós, né, que trabalhamos com a história da arquitetura ou da história da arte, porque nós temos o entrave, né, que, ao mesmo tempo, é a nossa luva, que é a classificação estilística. E, de alguma maneira, nós voltamos e repisamos, né, e tentamos nos desassociar dela e acabamos voltando. E acho que não é razoável, né, que a gente as abandone, porque, de alguma maneira, ela constrói também certas semânticas e certos sentidos mesmo, né, de entendimento. Mas o que nós precisamos fazer, certamente, é desconfiar delas, né? Sobretudo se estamos em lugares como o Brasil, que estão longe dos centros emissores, nos quais nós nos comportamos como receptores, mas que nós recriamos, né, metodologias contemporâneas de história da arte, da arquitetura, ou de, enfim, literatura, de artes em geral, né, frisa muito a necessidade que nós atentemos para o caráter plástico das apropriações, né? E, de alguma maneira, também o quanto o centro depende da periferia para ser centro, né, gente? Porque o centro só se torna tal na medida em que ele é citado, incorporado, relido e, portanto, tornado centro de outros, né? Então, bom, não é o caso da gente se estender aqui, mas a revisão da própria categoria estilística passa por isso, né? Porque como encaixar, por exemplo, Marajoara ou neocolonial dentro das narrativas do Atlântico Norte? É difícil, né? Inclusive por questões mesmo de implicação histórica e social, né? O neocolonial, a Joana sabe bem, aqui no Brasil tem uma dimensão muito vinculada aos discursos das elites, né? Que se julgavam herdeiras no sangue, na carne e na cor das elites que praticavam o período colonial antes, o que não acontecia na Califórnia, por exemplo, né, em que eram todos posteriores e não tinha herdeiro de espanhol ali. E isso vai dar ao neocolonial uma dimensão extremamente significativa aqui e que não tem paralelos imediatos com a Califórnia, muito menos com a Europa, né? Ou seja, como é que a gente vai se encaixar nesses trânsitos, né, e, ao mesmo tempo, não há como escapar, né? A tese da Joana mesmo, né, sobre o Ricardo Quevedo. É Portugal e Brasil, e depois Portugal de novo, não é? Joana, e depois o Brasil de novo, é um ir e vir, a gente fica atravessando o Oceano Atlântico o tempo todo para tomar cuidado com isso, e, sobretudo, me parece sempre fundamental tomar cuidado com a categoria moderna, né? Arte moderna, arquitetura moderna, coisas que no Brasil sempre foram atreladas às vanguardas, à escola carioca de arquitetura. Acho que depois, não é, depois do Lauro Cavalcante, né, deixar bem claro para nós, né, que na Avenida Antônio Carlos, no Rio de Janeiro, estava o prédio Art Deco, estava o prédio vinculado ao classicismo italiano. E lá no lote dos fundos é que estava o Ministério da Educação, os modernistas da Escola Carioca, ou seja, eles estavam lá no quintal da avenida, né, que a fachada na avenida não foi dada para os modernos. Mistas. Não foi dado para os modernistas, foi dado para outros modernos, né? E, a partir disso, isso coloca para nós outros desafios, né? Porque as vitórias nas narrativas da arquitetura não são, por exemplo, as vitórias no espaço das cidades. E aí a gente fica pensando, afinal de contas, como entender o que é o moderno no Brasil? É, de novo, retornando para as narrativas da arquitetura ou olhando para a cidade? Se a gente olha a cidade e se a gente olha a construção da cidade como espaço de poder definido pelo Estado autoritário, num Estado novo, os modernistas, detentores do cânon moderno, só ficaram mesmo no terreno dos fundos, porque a fachada não foi deles. Então, acho que, enfim, a gente tem aí um salseiro infinito, né, para se repensar e para discutir mesmo, não só as categorias, como as implicações sociais, políticas e propriamente culturais dessas categorias. O trabalho só começou, né, gente? Bom, obrigado, Paulo. Antes de encerrar essa transmissão, eu gostaria de avisar que essa mesa, assim como todas as outras anteriores, estão nos canais do YouTube, do MAC, da Pinacoteca e do Instituto Moreira Salles.
que o nono encontro será realizado no dia 29 de novembro, uma segunda-feira, às 18 horas. O título do ciclo da mesa será Políticas do Modernismo e contará com as presenças dos pesquisadores Raul Antelo, Carlos Sandrone, Leandro Pereira Gonçalves e Tadeu Chiarelli, e além da mediação de Raquel Valença e Ana Magalhães. Eu agradeço a presença da audiência, agradeço aos intérpretes Daniel e Vitor, e claro, Joana, Paulo e Amanda, assim como as três instituições organizadoras e promotoras deste ciclo fundamental no momento pelo qual nós estamos vivendo, MAC-USP, Instituto Moreira Salles e Pinacoteca. Boa noite a todos.